Rádio Betel FM, as ondas que fazem a diferença. Agora, na nova Betel FM, o melhor debate inteligente. Papo aberto. Ao vivo. Audiência, o carinho da sua conectividade junto conosco, muito prazer, eu sou o Lucas Alves e nós vamos juntos nessa noite de quarta-feira, hoje dia 17 de abril, estamos no ar com o melhor debate aqui na programação na Nova Betel FM e também pela Nova Betel TV, agradecendo o carinho da sua audiência, o carinho da sua sintonia, onde você estiver ligado conosco em 87,9, agradecendo a sua audiência. Estamos ao vivo também em todas as nossas plataformas digitais, ao vivo pelo nosso YouTube. Agradecendo a você que já está lá no canal do YouTube. Vai compartilhando o nosso link aí, viu? Vai compartilhando, inscreva já no nosso canal.
ativa o sininho e você vai ficar por dentro de todos os programas aqui da Nova Betel FM. E é lógico, junto com você do outro lado, viu? Ativa o sininho, se inscreva no nosso canal e nós vamos juntos nessa noite. O programa de hoje promete pegar fogo. Hoje, uma bancada seleta aqui em mais uma quarta-feira e nós vamos juntos para falar sobre a cidade de Aparecida de Goiânia, debatendo sobre a cidade de Aparecida de Goiânia, falando sobre o cenário político e nós vamos juntos nessa noite, antenados e ligados. Já um abraço lá pro Eric Magalhães, já tá lá ligado dizendo, olha, boa noite aos amigos da bancada, de peso. Eric Magalhães, presidente do Avante, grande abraço para você, obrigado pela audiência. Obrigado pela sintonia. Já vou começando falando dos nossos amigos apoiadores aqui do nosso programa de hoje. Já vamos colocando na tela aí, meu querido Caio, os nossos amigos apoiadores, falando do supermercado Servilá, servindo qualidade com preço baixo. Olha que bacana, o supermercado Servilá tem aí os melhores preços para você e para sua família. O supermercado Servilá tem no Buriti Sereno, no Parque Atalaia, na Vila Oliveira, no Real Conquista e também no Boa Esperança. Só você ir lá no supermercado Servilá, você aqui da região do Jardim Boa Esperança, só você também no Boa Esperança e Buriti Sereno, né? Volta lá, meu querido, você tá com pressa já, ué? Do Boa Esperança e do Buriti Sereno tem o supermercado Servilá na Avenida Central, depois do Fórum, sentido indo pro Garavelo, tá lá o supermercado Servilá. É a nova estrutura aí atendendo toda a região aqui do Boa Esperança e também do Buriti Sereno. Fala da Casa de Carnes e Mercearia Maranhão, qualidade a seu dispor, Rua 4 no Jardim Tiradentes, 9201-1463. É a Casa de Carnes e Mercearia Maranhão, nosso parceiro, aquele atendimento especial. Já passei lá no Maranhão, rapaz, ele tá lá com aquele sorrisão, gente boníssima. Um grande abraço pro Maranhão. Também deixa eu falar da Talpa E-Commerce. Talpa E-Commerce, essas canecas aqui, ó. Essas canecas personalizadas e camisetas personalizadas, o pessoal da Talpa E-Commerce que faz. Só você ir lá, você tá precisando, vai lá no Instagram, procura eles aí, que com toda certeza aquele preço especial. Deixa eu falar também da Panucci, padaria tradicional, ó. Panucci 92610180, Avenida 8, no Jardim Tiradentes. A Panucci, com aquele atendimento especial aos moradores aqui do Jardim Tiradentes e região. Eu digo isso porque eu vou lá na Panucci. Hoje pela manhã já fui lá tomar aquele café maravilhoso, né? Até brinco lá com o Moisés que é o café com leite. É o café com leite, viu, Marcelo? Não sei se você gosta de tomar um café com leite de manhã, mas é sagrado, viu? E lá na Panucci tem lá aquele biscoitinho maravilhoso, pão de queijo, tem tudo isso. Um roladinho de queijo. Gente, é maravilhoso. Vai lá na Panucci, Avenida 8, no Jardim Tiradentes. Falar também do Bazar do Professor Alcides, tudo que você precisa em escritório, material esportivo, papelaria, é o Bazar do Professor Alcides. Só você ir lá no Instagram, várias lojas para melhor atender você que precisa, tá bom? O Bazar do Professor Alcides, você pode ir lá, tem papelaria, escritório, calçados, esportes, tudo isso, muito mais, é no Bazar do Professor Alcides, no Vila Brasília, Garavelo e Cidade Livre, tá bom? Esses são os nossos amigos apoiadores aqui conosco e já vamos com boa noite dos nossos amigos da bancada. Vamos já com boa noite, vamos começar com ele que já é de casa, jornalista, ele que sempre abrilhanta aqui o nosso programa e é lógico, sempre é um prazer. Marcelo Mendes, ele que é jornalista, Goiás 365, jornal excepcional que tem feito a diferença em Aparecida de Goiânia e Goiás e tá junto conosco aqui no Papo Aberto, junto com Folha Z também. Um grande abraço já pro Guilherme Coelho. Guilherme não tá parando, viu? Liguei pra ele ontem, tava em Brasília, rapaz. O homem não para. Ei, Guilherme, um grande abraço. Marcelo, seja bem-vindo. Boa noite, Lucas. Boa noite a todos que nos acompanham nesta noite através das redes sociais. Obrigado pelas palavras, Lucas. Fico feliz pela lembrança. E nessa noite, quero cumprimentar os companheiros de bancada, o vereador Aldivo Araújo, decano da Câmara Municipal, o presidente do Mobiliza, Daniel Rodrigues, e cumprimentar a todos que nos acompanham nessa noite e vamos bater aquele papo interessante sobre a política local e estadual nessa noite aqui no Papo Aparecida. Bacana, bacana. Uma boa noite a ele, Daniel Rodrigues, ele que
ex-vereador, ex-secretário executivo de educação, presidente do Mobiliza Aparecida, suplente de deputado estadual, suplente de vereador. Esse homem é tudo, gente. Esse homem é tudo. E sempre é um prazer a gente receber aqui no nosso programa de hoje. Obrigado, Daniel Rodrigues. Seja bem-vindo ao Papo Aparecida. Boa noite, amigos, né? Boa noite aí ao Lucas. Muito obrigado pelo convite, novamente aqui no Papo Aparecida, né? Obrigado aí ao Marcelo, meu amigo, aí, né, jornalista, um dos melhores jornalistas, não só aqui na em Aparecida, mas do Estado de Goiás. E cumprimentar aqui meu amigo, né, Aldivo Pereira de Araújo, mais conhecido como Araújo. Hoje o trem aqui ficou tão bonito, né? Nós todos, eu mais Araújo do Colina Azul, vim até de azul para homenagear o Colina hoje. Ó. E também, eu não poderia deixar de cumprimentar aqui o professor D'Ângelo, companheirão meu de primeira hora, secretário do Mobiliza, o Clisma aí agora, que é o motorista do Araújo, aí, um amigão também meu já há muito tempo. E meu amor que veio aqui hoje me acompanhar, a Thaís, veio de perto aqui hoje. Thaís veio aqui, a Thaís é sua esposa. Futura esposa. Futura esposa. Veio acompanhar então. Veio acompanhar hoje. Que bacana, que bacana. Momento, se vocês quiserem mandar abraço é agora, viu? Depois, se quiser mandar abraço é agora logo, viu, Marcelo? Uhum. Boa noite a ele, vereador por Aparecida de Goiânia. Seja bem-vindo ao Divo Araújo, ao Papo Aparecida. Um prazer recebê-lo aqui nessa bancada de peso hoje aqui na programação. Boa noite, Lucas. Boa noite, Marcelo. Daniel Rodrigues, meu amigo. Quero cumprimentar também o Tange, meu companheiro Clisma, Thaís, comentar o Matheus, Mateuzinho, né? Quero comentar todos os ouvintes da Betel e do Papo Aberto, Papo Aparecida, né? Papo Aparecida, quero mandar um abraço para a pastora Tânia, minha amiga, né? E dizer que é um prazer retornar a este espaço, até porque aqui eu já tive momentos muito felizes por muitos longos anos, né? Quando estive aqui trabalhando por muito tempo, né? Então é um prazer poder estar com você. E você que é uma pessoa que eu admiro muito, viu, Lucas? Já trabalhou comigo, já foi meu parceiro de trabalho. E, independente de ter sido, continua sendo meu amigo, né? Marcelo, bom te ver, tá? Bacana! Vereador Araújo aqui conosco no programa. E vamos, um abraço para Tereza Monteiro, tá lá ligada. Professor Eliezer Santos, grande amigo Daniel, verdadeiro. Representante do povo goiano, Luziane Costa, boa noite a todos. Gabriela Dias, abraço Daniel, presidente do Mobiliza. Rapaz, o pessoal já tá lá ligado, fã clube, todo pessoal já conectado. Alex Antunes, um grande abraço para Alex. Elisson, E-I-Lisson, isso mesmo, boa noite a todos. Tá lá o pessoal da Drogaria Ribeiro, obrigado. Pessoal da Drogaria Ribeiro, todos vocês aí, manda qual que é o setor de vocês aí que a gente vai registrando aqui. Lucas Mota, meu xará, aquele abraço para você também. Muito obrigado pela audiência. João Barbosa, boa noite. E João, irmão, pré-candidato, partido, Mobiliza. Manda abraço para todos aí. Presidente Daniel Rodrigues, que bacana. O pessoal já está lá ligado conosco. E hoje o programa promete, nós vamos juntos com você interagindo aqui na programação. Você também pode mandar a sua mensagem no nosso WhatsApp 984-63-2064. Você pode mandar a sua participação. E também você pode, você que está no canal do YouTube, vai compartilhando o link, vai mandando o link, vai compartilhando com seus amigos que nós vamos aqui interagindo junto com você aqui na programação, tá bom? 984-63-2064 é o número do WhatsApp da programação da Nova Betel FM. No canal do YouTube você vai colocando lá no, nos comentários. Hoje tem o quadro da Like ou Bloqueia. A produção me passou que hoje tá polêmico, né? Vamos aguardar pra ver. Hoje tem algumas pessoas que vai aparecer na tela ali, alguns rostos aí que eu quero saber dos amigos da bancada se eles vão dar like ou bloqueia, que é um dos quadros mais esperados aqui do nosso programa. Cross Ribeiro tá lá ligado, forte abraço do Cross pra todos os amigos da bancada. O programa tá muito bom. Valdemir Teixeira tá lá ligado, boa noite. Também canal Na Contramão do Mundo tá lá dizendo abraço a todos. Grande Lucas e ao meu irmão Daniel Rodrigues. Bruno Ribeiro tá lá ligado aqui na programação. Que bacana. Vai compartilhando e nós vamos ao vivo juntos nessa noite aqui na programação. Vamos que vamos então. Vamos falando da cidade de Aparecida de Goiânia, falando da prestação de contas do prefeito Vilmar Mariano. Prefeito Vilmar Mariano esteve na Câmara de Aparecida de Goiânia
uma sessão com clima de tranquilidade, boa relação com os vereadores, ele teve ali, fez a sua prestação de contas, parlamentares aproveitaram a visita também para fazer ali algumas das suas manifestações, mas não foi algo assim ali acalorado como muita gente estava esperando, né? Sem muita dureza, mas teve ali algumas cobranças. Alguns vereadores, entre eles, o Caio vai colocando ali as imagens enquanto eu vou falando aqui lá da Câmara de Aparecida, né? O prefeito teve lá, o vereador Domingos Rodrigues apostou ali num discurso de paz e amor. Fábio Ideal, vereador, reconheceu que a prestação de contas foi rápida e sucinta. Zé Filho foi o primeiro a fazer questionamento, levando até o tom na sessão. Teve um momento ali até que ele questionou em relação dos radares. Getúlio Andrade usou espaço para agradecer aí a favor, agradecer o favor do secretário Alessandro, né, secretário da Saúde. Vereadora Aldiva Araújo destacou a força das lideranças de Vilmar e de André Fortaleza como autoridades que demonstram ter responsabilidade e compromisso. Gleison Flávio também foi um pouco mais duro e emparedou o prefeito e os secretários da Fazenda e também de Saúde com cobranças mais diretas. Leandro da Pamonharia afirmou que Vilmar fez história como prefeito, mas cobrou mais investimentos na SDU e também na Saúde. André Fortaleza minimizou os problemas com lâmpadas e Mato Alto. Além disso, pediu ali da construção da praça do recapeamento da cidade satélite São Luís. E eu quero saber dos amigos da bancada, que estão aqui conosco nessa noite, qual a opinião de vocês a respeito dessa situação aí, desse clima que teve ali, clima de paz e amor, todo mundo tranquilo na Câmara de Aparecida de Goiânia. Não foi nada acalorado como a gente estava esperando, foi algo bem tranquilo, né? Foi bem tranquilo. Vou começar com o Daniel Rodrigues, quero saber a opinião dele já sobre isso. Fiquem à vontade aqui, o papo é aberto. Daniel Rodrigues. E antes de eu comentar isso, eu cometi um equívoco aqui, não cumprimentei meu amigo Matheus, né? Germano, Matheusinho aí, parceiro aí. Mas, Lucas, eu acompanhei pelas redes sociais, né? Pelo YouTube da Câmara. E realmente foi uma sessão pacífica e tudo. Mas eu vou falar uma coisa pra você. Se tivesse aquele detector de mentira, rapaz. Mas o Vilmar mentiu uma em cima da outra. Rapaz, olha aqui. Aí eu fui notando. Ele falou que a Aparecida tem um superávit de 353 milhões. Certo? Mas o TCM fala que a Aparecida tem um déficit de 125 milhões. Então ele estava mentindo. Ele falou que estava prestando, né, ajuda e tudo àquela família do rapaz que morreu com um ponto de ônibus que caiu na cabeça. Do Wellington, né? Do Wellington. O vereador Gleison Flávio foi na casa dele, com a mãe dele, e a mãe dele falou que ele nunca deu um palito de fósforo pra família, né? Então foi um show de mentira do prefeito dessa gestão, pífia do município, né? Respeito todos os vereadores, né? E até porque naquele momento ali é um momento, né, de parlamento, de indagação e tudo, mas faltou, eu acredito, para alguns vereadores lá, tá buscando esse dado logo em cima da hora. Quando ele vem com a balela daquela, falar que tem 300 e poucos milhões em caixa, e a gente vê a cidade com mato, um absurdo. Eu passei por dentro do polo hoje, é um absurdo, um cartão postal, que era para ser um cartão postal da cidade, um mato acima de 3 metros. Dinheiro no caixa e a cidade largada, o que é isso aí? Vereador Araújo, qual que é a sua avaliação da prestação de contas? Eu acho o seguinte, eu parto do princípio que as autoridades de uma cidade, elas têm responsabilidade definida no contexto geral da cidade, né? E eu achei, assim, interessante. De vários pontos. Primeiro, eu vi ali todos os secretários, vi, com exceção, parece que o vereador Késio, os demais vereadores estavam lá, e vi duas pessoas ou duas autoridades, que são primeira e segunda autoridade do município, demonstrando ter uma responsabilidade muito grande com o crescimento da cidade. Você mesmo falou, Lucas, que esperava que fosse uma sessão cheia de animosidade, sabe? E, na verdade, não foi. Foi uma sessão
onde imperou o respeito, onde imperou a preocupação com a cidade, tanto por parte do vereador, do presidente da Câmara, André Fortaleza, como do Vilmar, quanto dos vereadores, dos demais vereadores. Você vê, o Gleice, por exemplo, fez alguns questionamentos, mas nada que excedesse ao respeito, à consideração, né? Ele fez em cumprimento da função dele de vereador, sabe? No exercício da função de vereador. Assim como o vereador Zé Filho. A única coisa que o vereador Zé Filho foi infeliz é porque, quando ele fala dos radares, por exemplo, que ele questiona, que é contra os radares, em contrapartida ele pediu o radar, sabe? Só isso, mas nada mais. Então, assim, eu achei interessante, eu sei que a cidade tem muitas coisas ainda para fazer, eu até falei acerca disso lá na sessão, que na minha avaliação, todos os prefeitos que já passaram, cada um fez um pouco a seu tempo, né? E deixou muitas coisas que precisavam ser feitas. E o Vilmar está fazendo alguma coisa também e vai deixar muitas coisas para trás que ele não vai dar conta de fazer, sabe? Eu sei que a cidade não está bem, não é? Os matagais estão por aí, lâmpadas queimadas, buracos pela rua, mas eu tenho certeza que isso vai mudar, sabe? Vai mudar porque eu conheço o Vilmar e todos nós conhecemos o Vilmar, sabemos da simplicidade, da humildade, de onde ele vem e sabemos do compromisso que ele tem com o crescimento da cidade de Aparecida de Goiânia, com o progresso da cidade. Então eu achei interessante esse momento, até porque há uma necessidade do cumprimento da lei, tem normas, tem determinação para isso, e ele, em cumprimento dessas normas, dessa determinação, foi lá e dentro das possibilidades dele, do jeito dele, fez uma prestação de conta e os vereadores ficaram satisfeitos com o que ele fez. Mas como que o senhor avalia em relação às pesquisas, aonde Vilmar Mariano estaria ali atrás, né, de professor Alcides? Como é que o senhor avalia isso hoje, o senhor sendo um vereador hoje, que a gente pode dizer o vereador da base? A pergunta é o seguinte: o que é uma pesquisa? Pesquisa é um retrato de momento, né? Ela reflete o momento numa trajetória, sabe? Então, assim, hoje, quem pode estar bem hoje, às vezes amanhã pode não estar bem. Como quem está mal hoje, amanhã pode estar bem. Então, pesquisa é só para você ter um norte, né, de mais ou menos do que está acontecendo nesse momento. Mas ela não é uma coisa estática, permanente, anestesiada. Ela pode mudar, né? Então, não é o caso, se não tinha, não é o caso político ainda, que você não tinha entrado agora, mas como você perguntou assim, eu vejo uma possibilidade muito grande do Vilmar crescer. Agora, precisa que eles tenham juízo, que todos os políticos da cidade tenham, principalmente estou falando da base, uhum, né? Que sim, a base tenha juízo, todo mundo se preocupe com a cidade, lá em vaidade, não tenha vaidade, né? Que se preocupe, que coloque o interesse da cidade de Goiânia acima dos interesses pessoal, particular, individual de cada um. 8 horas e 25 minutos, jornalista Marcelo Mendes. E aí, sua avaliação e da prestação de contas na Câmara de Aparecida? Na minha avaliação foi um teatro. Finge que está tudo bem, que está tudo ok, está tudo certo, que tem transparência, que está se resolvendo tudo, mas a verdade é que o período eleitoral chegou. Ninguém quer se indispor, ninguém quer criar atrito ou arestas para serem aparadas ali no período de convenções ou mais adiante. Todo mundo ali está preocupado com o seu mandato, com a sua reeleição, e diante disso, acredito que, digamos assim, vamos fingir que está tudo bem e vamos tocar para frente. O prefeito, como o vereador disse, que acredita que o prefeito vai crescer nas pesquisas, mas o prazo, né, dado de 60 dias está correndo e ele está tentando viabilizar o seu nome, projetar o seu nome para poder ter condições de disputar a reeleição aí pelo União Brasil, que é o partido do governador. Inclusive, Lucas, o prefeito lança agora, nesse momento, o asfalto, a frente de asfalto lá no Rosa dos Ventos. E o Gustavo chegou lá, acompanhado de quem, sabe? Quem sabe, que ele... vereador, quem que tá, chegou lá quem acompanhado? Quem que ele chegou lá? Você chuta? Eu imagino, né? Leandro Vilela. Qual a necessidade do Leandro Vilela estar num lançamento de uma frente de obra, uma vez que ele é diretor de operações do Detran? Fica a interrogação. O que você acha disso, vereador?
a presença de Leandro Vilela constante nos eventos da prefeitura, inclusive de lançamentos de obra que são tão importantes para o prefeito Vilmar Mariano. Eu vejo com naturalidade, viu, Marcelo? Eu vejo naturalidade. Com diretor do Detran? É, eu vejo com naturalidade, sabe? É uma pessoa que ele não tem. Foi deputado federal, já contribuiu com a cidade, é sobrinho de um dos maiores líderes que a cidade já teve, né? Então, eu não vejo nada de anormal em ele participar de um evento, né? De ele fazer uma visita para uma empresa, eu acho que é completamente normal, sabe? Como é normal eu ou você. E outra coisa, o cara é político. O cara é político, né? Ah, mas não é da cidade de Aparecida de Goiânia. Mas a maioria de nós não somos de Aparecida. Eu tenho 5 mandatos de vereador e não sou natural de Aparecida, eu sou maranhense, né? E assim por diante, tem muitos, né? Essa aí é a foto que você diz, né, Marcelo? É, essa é uma publicação do Gustavo Mendanha, tá agora há pouco, do Gustavo na Mendanha. Rede social dele. Esse discurso do Araújo aí tá parecendo que vai ser visto do Leandro, é. Tá bem, Leandro, tá bem vilelista esse discurso do Araújo aí. E o interessante também, vereador, o senhor deixou o MDB e migrou para o União Brasil, mas seu presidente lá foi indicado pelo Gustavo Mendanha, assim como o presidente do MDB. O senhor acha isso também normal? Normal, até porque o Gustavo... O prefeito não indicar o presidente do partido dele? Eu acho normal, até porque o Gustavo é um parceiro do Vilmar, sabe? E eu não tenho dúvida que o Gustavo vai estar inserido nesse processo de pré-campanha e campanha juntamente com o Vilmar no momento oportuno. O senhor acha normal também o deputado estadual Véter Martins ter se filiado ao deixado o PRD no último dia 27 de março, informação que eu publiquei hoje em primeira mão, e filiado à União Brasil e não ter indicado ninguém no comando do partido também é normal? Normal, normalíssimo. Mas tá tudo normal. Também acho. Tudo é normal. Você pode chegar na festa de aniversário junto da sua esposa com a amante, chegar lá bater parabéns pra amante. A verdade é que o vereador Araújo, ele tá preocupado com o mandato dele, né, vereador? Também bastante, né, vereador? Eu tô muito preocupado com o meu mandato, né? Mas sou um cara que tem história na cidade de Aparecida, de trabalho, de participação, de contribuição. O senhor é atuante, o senhor tem serviço prestado ao município, e isso é... Falando de troca de partidos, falando do União Brasil, tem também uma pessoa que foi lá pro partido do senhor. Não sei se o senhor sabe, que é o deputado Véter Martins, né? Ele deixou o PRD, se filiou no União Brasil. Só que tem um detalhe, não foi divulgado. Foi antes, e foi antes de todo mundo. Foi bem antes, foi que dia mais ou menos? 27 de março. Dia 27 de março. Isso, na calada. Essa matéria foi publicada pelo... jornalista Marcelo Mendes, lá no Goiás 365. Isso. Como que foi tudo isso, o Marcelo? É, informações de bastidores, ninguém confirma, ninguém vai confirmar, é que houve a tentativa do deputado de assumir o comando do União Brasil. Se filiou e tentou assumir o comando. Só que o Gustavo Mendanha, nos últimos dias da janela partidária, subiu a comissão provisória com nomes indicados, nome da sua cozinha, né? Então, basicamente foi isso. Basicamente. E aí, Breno? Não, eu não... Assim, sabe o que acontece? O Vilmar, mas o Véter, eles têm uma amizade que é sabido de todos nós, muito grande, sabe? Uma trajetória muito longa, uma caminhada de muitos anos que eles estão juntos, sabe? Então, quando o Vilmar foi para a União Brasil, o Véter se sentiu... na necessidade de acompanhar. Mas foi antes, vereador. Mas foi antes. O Véter se filiou antes. Ele sabia que ele ia pra lá, sabe? Ele foi pra lá dia 27 de março. Justamente pra honrar o Vilmar. Honrar o Vilmar, pra dizer: ó, Vilmar, tô aqui, sou teu parceiro, sou teu companheiro. Essa é a razão, simplesmente assim. Simples assim. Mas não é estranho pro senhor? É normal? Normal, tranquilo. Sabe, o cara é amigo do outro. Você sabe por que eu fui pro União Brasil? Eu podia ter ficado no MDB, ué. Eu estava no MDB, era vereador do MDB, tranquilo, me elegi pelo MDB. Eu podia ter ficado lá. Eu fui para o União Brasil, inclusive correndo risco de perder a eleição, porque eu tenho uma amizade com o Vilmar, tenho uma história com o Vilmar desde 96. Eu tenho uma história com ele, sabe? Fui presidente dele, ele foi presidente meu, foi meu prefeito, fui secretário dele. Então, assim,
Eu tenho uma história com ele. Então, em nome dessa história, dessa parceria, desse companheirismo que a gente tem de longos anos, foi a razão de eu ir para lá, correndo risco e perder a eleição. Eu sei disso, eu tenho consciência disso. Leandro Vilela, então, em evento. Leandro Vilela, em outra situação, Glauchin disse que Leandro Vilela seria ali um plano B. Step, né? Deputado federal, Glauchin, ele disse isso, confirmou que o prefeito de Aparecida, Vilmar Mariano, vai disputar essa, tipo umas prévias ali entre os partidos. Sim. Com ex-deputado federal. O Mabel também disse, né? Mabel também disse isso. Mabel disse mais, né? O Mabel... O Mabel, o Gustavo chegou a lançar o Leandro também em entrevista, né? E o Mabel, ele disse numa entrevista lá no Politec que o Vilmar estava tendo algumas dificuldades. Fiz uma pergunta pro prefeito aqui no Jardim Tiradentes, dia que ele veio fazer o lançamento do mutirão, perguntei para ele: prefeito, qual que é a avaliação do senhor sobre a fala de Sandro Mabel a respeito disso? Ele disse que o Mabel foi infeliz nas suas falas. Ele até mesmo, ele saiu daqui, ele foi no dia lá pro Politeia, e lá o Luiz Gama perguntou para ele também a mesma pergunta. E aí foi, ele falou, não. Ele baixou um pouco o tom, pelo que eu percebi. Sim. Ele, tipo, calçou a sandália da humildade lá no programa, que ele tava lá e ficou mais tranquilo, né? Para não deixar ali aquele clima mais acalorado lá. Mas o Mabel disse que até tinha ali uma situação de uma parceria, vamos dizer assim. O grupo de Gustavo iria cuidar da gestão e o grupo do Vilmar iria cuidar da política. E aí vem Glauchin da Fox e diz essa declaração, dizendo aí que o Leandro Vilela seria ali um plano B. Eu abro aspas aqui para dizer o que Glauchin disse em entrevista ao Jornal Popular. Ele disse assim, ó: Daniel Vilela nos chamou, tivemos uma tratativa para dar prazo de 2 meses para ele, ou seja, o Vilmar, alavancar os números. Foi o acordo dado pelo Daniel, endossado pelo governador Ronaldo Caiado. Cabe a mim respeitar, porque é um projeto de governo e ele acabou se filiando à União Brasil. Fecho aspas, é o que disse Glauchin em entrevista ao jornal O Popular. Com tudo isso, o vereador achando que é normal, Leandro Vilela tá num evento já. Será que não tá tendo umas prévias mesmo? Tá escancarado isso, não, vereador? Não, eu não vejo isso não, sabe? Você quer saber, eu pessoalmente acredito que está definido, viu? Mas é o candidato da base. Você acredita isso eu hoje? Eu acredito, estou convicto. Dia 17 disso, de abril, então, Vilmar é o candidato. Vai ser o candidato da base, vai ser o Vilmar, sabe? E mais, eu acredito mais. Acredito que com o apoio do próprio Leandro, com o apoio do Gustavo Mendanha, com o apoio de Vetter, do próprio Sandro Mabel, sabe? Do conjunto como um todo apoiarão o Vilmar, você pode ter certeza disso. A Mayara também vai apoiar, porque ela filiou no PL, né? Filiou com o PL. Inclusive, ou é normal também, vereador? Também é normal, porque todos nós... Faz uma pergunta. Ô Marcelo, deixa eu falar uma coisa. Todos nós temos direito de ir e vir. Sim. E você que é jornalista, que conhece bem dessa coisa de expressão, dessa coisa toda, é um direito de todos nós. Sim. E como nós estamos no exercício do direito político de cada um, você escolhe para onde você quer ir. Nós estamos num país democrático, a gente não tem como ficar controlado, dominado por ninguém, não, sabe? Mas o senhor não acha nem estranho? Não acho. Não é estranho. Não acho estranho pelo seguinte: todo mundo tem direito de buscar as suas melhoras, sabe? Se por acaso a Mayara ou o Gustavo acha que indo para Goiânia tem condição de participar mais do processo lá em Goiânia, eu acho normal, completamente normal. Agora, a população de Goiânia é que tem que dizer se quer a Mayara ou não. Se eles vão aceitar a Mayara ou não. É a população. Não sou eu, não é você, não somos nós. É a população que tem que fazer isso. 8 horas e 35 minutos. Então o vereador está dizendo aqui que é tranquilo. Tudo normal, Leandro Vilela vir nesses eventos. Leandro, essa declaração do Glauchin de dizer... Eu já falei para vocês que eu tô achando que o Araújo, que esse discurso dele aí vai ser o visto do Leandro Vilela. Vocês anotam. Seria uma honra, sabe? Seria uma honra. Não é porque eu quero ser vereador, não quero ser vice, vocês, né? Vocês notam que eu tô falando pra vocês. Eu tive até sondagem de outros candidatos que me sondaram para me ser vice, mas isso nunca me interessou, sabe? Não me interessa, eu quero ser vereador, sabe? Então eu sou pré-candidato a vereador. E certamente vou trabalhar muito, até com a sua ajuda, Daniel. Eu tô contando contigo, sabe? Dois nomes fortes, né? É Araújo e Vilela, né? Eita. Já pensou?
Vai ter esse apoio aí, Daniel? Que ele tá querendo? Mas eu tinha o maior prazer, ainda tenho o maior prazer, né? Mesmo ele estando no União Brasil, porque eu acredito que o candidato vai ser o Leandro mesmo. O Vilmar já foi fritado na frigideira sem óleo, a verdade é essa, né? Todo mundo sabe disso, é parecida. Como que você faz um acordo pra resolver em 60 dias a situação da cidade? O Vilmar não dá conta nem sequer roçar a cidade em 60 dias, gente. Vamos ser sinceros. Já tem 2 anos que ele tá aí na gestão, ele não deu conta de limpar a cidade. Vai ter uma varinha mágica e vai mudar a cidade, um dia pro outro, não vai dar conta. Então o candidato é o Leandro. E eu acredito, o barrismo, do jeito que o Araújo é, companheirão do jeito que ele é, ele vai apoiar o professor Alcides. Na hora que acontecer esse racha aí, né? Acredito que ele vai apoiar o professor Alcides e eu vou andar de braços dados com o Araújo dentro da região nossa. O Araújo tem ligação antiga, histórica, com o grupo de Ademir Menezes. Né? É um filho, né, rapaz? É um filho. E como é que fica essa relação? Ele tem ali uma amizade com... Eu ouvia muito ele dizer... Mais que amizade, né? Esse mais apreço verdade, ali, né? Mandato, né? Como é que fica? É uma história, né, vereador? Eu tenho uma história com o Ademir e vou falar uma coisa pra vocês. Se o Ademir estiver numa situação difícil, complicada, e eu tiver lá em casa um pacote de arroz, eu dou a metade pro Ademir e fico com a outra metade. Meu amigo, um cara que eu acredito nele, eu confio nele, um cara de palavra, um cara... Que não abre mão dos compromissos dele. E vou falar mais, sabe? E gosto muito do professor Alcides também. Uma pessoa que eu respeito muito, é um camarada que trabalha muito pela cidade, não só pela cidade de Aparecida de Goiânia, trabalha pelo estado de Goiás e pelo Brasil, sabe? É um excelente deputado, né? Tem feito muito pela cidade de Aparecida de Goiânia. Agora, penso num cara leal à palavra, sou eu, quisera pela palavra. Eu tenho um compromisso. Não abro mão do meu compromisso e duvido que alguém, nem mesmo o Ademir, que é meu amigo, foi na minha casa várias vezes e conversou comigo várias vezes, falei para o Ademir, eu não posso fazer isso, Ademir. Eu não sou malandro, eu não sou um cara vagabundo, eu sou um cara que tem uma palavra, que zelo pela minha palavra, então eu tenho um compromisso. Apesar de gostar do professor Alcides, de respeitar ele e ver nele um grande líder, eu jamais... passaria por cima de uma palavra que eu tinha dado, sabe? Araújo realmente é uma pessoa de palavra. O grande problema da política, Araújo, é que a palavra tem que ter esses dois lados. Eu até vejo isso mesmo, até falei pra Demi e falo. Eu acho que você é um dos poucos políticos que tem palavra. Infelizmente, os outros não têm palavra com você. Igual dentro dessa gestão aí, quando você saiu do desenvolvimento urbano, o Vilmar não teve palavra. Colocou um adversário político seu lá pra te perseguir, pra te sacanear, que é o Antônio Neto. Essa é a verdade, você sim tem palavra. E Aparecida precisa de você novamente na Câmara. Inclusive, essa colocação do Daniel é interessante, porque o período em que o vereador Araújo esteve licenciado do mandato à frente da SDU era uma coisa de louco. Não. Na Câmara Municipal. O senhor era chamado de prefeito do Colina Azul, que não atendia os vereadores, que ninguém te defendia lá. O senhor saiu, o que que mudou? Mudou só o sobrenome do secretário, porque o do senhor era Araújo, não é poderoso igual Mendanha, ou mudou a estrutura? O que que aconteceu, não, de fato? Porque ninguém fala mais nada. O que que tá acontecendo? Não, o problema é o seguinte, Marcelo, você não teve, eu acredito que não teve a oportunidade de ser vereador ainda. O Sebastião Viana contava uma história, o seguinte, ele disse que Deus... quando fez as cidades, sabe? Aí viu que a cidade precisava de um administrador, sabe? Aí olhou assim, foi lá e fez o prefeito, sabe? E o diabo tava assim, observando e tal, sabe? Vou fazer um prefeito também. Foi lá, saiu o vereador, sabe? Pensa numa canseira, vereador, sabe? O que ocorre é porque os vereadores sabem que na SDU eu tinha uma ascensão maior, não é? Eu tinha uma visibilidade maior. Então, o vereador não tem ninguém mais ciumento do que vereador, sabe? Ciumento, invejoso, é uma coisa do capeta, sabe? Então, assim, sabe? A razão era essa. Eles não tinham nada contra mim. Você sabe o quanto que os vereadores me consideram na Câmara? Como é que eles me Sim, tratam? Sim, o senhor era muito respeitado. Você sabe que eles me respeitam muito. Não só os vereadores. A situação me respeita, graças a Deus. A oposição me respeita. Eles me respeitam. E os vereadores, como um todo, lá são todos que me respeitam, sabe? Pelas minhas atitudes, a gente se faz respeitar pelas nossas atitudes, pelo nosso comportamento. E eu sou muito cuidadoso com isso, não é?
Então, mais o fato de ser vereador e ter os interesses conflitantes com os meus, os caras que querem zelar do lado dele. Então eu tô lá, não, o Araújo está fazendo a Flamengo. Não, o Araújo está fazendo a Arão de Souza, Independência Mansões. Não, o Araújo fez uma praça lá no Sabiá. Então o Araújo está crescendo, nós vamos ter que... Então a razão era simplesmente essa, ciúme. E olha para vocês verem a situação. Realmente o Araújo, secretário, cuidou muito bem da nossa região. Eu parabenizei ele várias vezes. Realmente a entrada do Colina Azul ali, Araújo, Gil, os amigos aqui, parecia com condomínio fechado, quando você estava na secretaria. E só foi o Araújo sair. Né? A gente ficou até com o secretário executivo lá que manda na secretaria, né? E realmente o Colina Azul ficou abandonado nessa questão. Só foi tirar o Araújo lá. Aí, e não resolveu o problema da cidade. Quem ficou no prejuízo foi a nossa região. Vamos lá, 8 horas e 42 minutos. Muita gente participando aqui, mas eu quero também registrar aqui já a presença dele, Jaime Vasconcelos, aqui conosco no Papo Aparecida. Seja bem-vindo, Jaime Vasconcelos. Dois pés direitos. Muito boa noite, Lucas Alves, você do outro lado, ouvinte da Beto FM. Cumprimentar aqui Daniel Rodrigues, vereador, decano Araújo, Marcelo, jornalista, grande jornalista de Goiás, você e todo mundo aqui na Betel FM. Vamos pro debate, continuar debatendo a cidade de Aparecida aqui no Papo Aparecida. Boa noite, Lucas. Jaime, queria saber, a gente começou lá no início do programa, vou voltar aqui essa pauta para saber a sua opinião sobre a prestação de conta, né, aonde o prefeito Vilmar Mariano teve, a gente mencionou aqui sobre os posicionamentos dos vereadores. Qual que é a sua avaliação, a sua análise aí sobre a prestação de contas de Vilmar Mariano na Câmara de Aparecida? Prestação de contas totalmente amena, né? Parece que a gente estava vendo, de fato, não uma prestação de contas. Foi uma descrição, porque para mim prestar contas é pontuar cada detalhe ali para os vereadores questionarem. Não teve nenhum tipo de questionamento. O Einstein Paniago foi lá, passou ali. Para mim foi um organograma que ele apresentou. Tópicos... Não entrou em detalhe, foi ameno o presidente da Câmara, ficou ruim para o presidente da Câmara, porque o presidente da Câmara sempre foi um ferrenho questionador do prefeito Vilmar Mariano e depois tinha só tudo na paz, não ficou bom, né? Isso, e ficou nos abraços, casa cheia, parecia que tinha muitos funcionários em horário de trabalho efetivo e também comissionados. Isso é perigoso, né, para acompanhar, porque o prefeito não poderia falar nada que o auditório inteiro aplaudia. Então ficou muito ruim para aquela casa, uma casa respeitada, uma casa de leis que nós aqui respeitamos muito, né? Mas infelizmente para mim foi uma brincadeira que fez para o cidadão aparecidense. Por ali, poderia questionar mais. Só você fazer a diferença de uma prestação de contas do Rogério Cruz em Goiânia com a do prefeito Vilmar Mariano. Vilmar Mariano foi festa, em Goiânia é diferente. Os vereadores apertam mesmo para, de fato, prestar contas para a população. É para a população que tem que prestar. E, de fato, não fez nenhum tipo de prestação de contas. Foi muito ruim, horroroso. Muito ruim para aquele parlamento que, de fato, precisa ser moralizado, Lucas Alves. E quando a gente fala sobre Vilmar Mariano lá na Câmara, fazendo a prestação de contas ali, teve uma fala, nós vamos acompanhar um trecho desse vídeo, aonde Vilmar Mariano, ele disse que ajudou a construir a nova sede da Câmara. E eu quero saber dos amigos da bancada sobre esse assunto, sobre essa fala de Vilmar Mariano. Ele disse que ajudou a construir a nova sede da Câmara de Aparecida de Goiânia. Coloca na tela para mim, Caio. Os lá que é obrigação dele, que ele está lá para isso mesmo, não é nem a metade do que nós vamos gastar lá. Nós vamos fazer aquilo ali bem o estilo seu, uma coisa pujante, bonita, como você fez aqui na cama, quando você fez aquela cama lá, eu passo lá hoje e tenho orgulho de ver aquela cama lá e saber que nós dois fizemos aquilo lá. Nós dois fizemos aquilo lá. É o que disse o prefeito Vilmar Mariano, vocês viram. Precisa colocar de novo? Todo mundo viu. Não. Certinho? Daniel, e aí?
É uma brincadeira, né? E eu fiquei mais... Eu até esperava o André falar. Nós dois fizemos, não, né? Mas não falou. Realmente, gente, é uma vergonha. Você vê aí que o Vilmar fez uma lambança naquela câmera lá. Tanto é que a polícia fez diligências aí, tudo, a polícia aí, né? Fez e tá sob investigação lá, aquela obra da câmera. No começo lá, dos contratos lá. Então, é uma vergonha. Se fosse depender do Vilmar, a câmera tava no mesmo lugar que tá hoje. Vamos ser sinceros, hein? E aí, Jaime Vasconcelos? Não, é uma brincadeira, né? O cara que atrapalhou os recursos para finalizar aquela obra. Eu gostaria de saudar o procurador da Câmara Municipal de Aparecida, Dr. Vitor Hugo Pereira. Se não fosse ele, Vilmar Mariano, a Câmara continuaria daquela forma, sem estrutura, sem dar dignidade para o povo, sem dar conforto para o povo aparecidense, porque o prefeito Vilmar não queria que André Fortaleza entregasse a obra. Essa é a realidade. Entrou, teve embate jurídico. Teve que ir na justiça para pegar o recurso de volta. Vilmar Mariano queria pegar o duodécimo que o André Fortaleza guardou, junto com os vereadores. Eu acho que é um conjunto, não é só o André Fortaleza. O dinheiro para finalizar estava guardado, mas a Procuradoria do Executivo entrou com um processo para tomar o dinheiro de volta. Aí o Vilmar Mariano vai na Câmara ali e é mentir para o povo de Aparecida. É falar pro povo que o povo é bobo. A capacidade do prefeito de chegar lá e falar: nós dois construímos isso daqui, como se fosse algo extraordinário, Vilmar Mariano. Mostra o rosto e fala a verdade pro povo. Porque quem entra no PJE, entra lá e vê que o senhor entrou pra barrar a inauguração da Câmara. E depois fala que nós dois construímos aquilo. Que vergonhoso. Vilmar, o senhor é muito maior do que isso. O senhor é gigante, tem um coração grande, mas não precisa mentir para a população. Graças ao doutor Vitor Hugo Pereira, procurador da Câmara de Aparecida, essa obra vai ser inaugurada. Se fosse depender do Vilmar, estaria lá onde estava, naquele tamanzinho de lugar. Não pode fazer isso, gente. É mentir para o povo, pensar que o povo é bobo. Infelizmente, foi agiu de uma forma ali desagradável. 8h49, vereador Aldivo Araújo. Eu acho que a gente tem que subdividir as coisas, né? Não pode pegar tudo e jogar dentro do mesmo saco, porque não é verdade, sabe? Você dizer que o Vilmar não fez nada na Câmara é um equívoco, sabe? Eu acho que até má fé na fala, sabe? Porque ele não fez tudo, sabe? Mas ele fez uma parte. Tanto é que não foi, não teve nenhuma resistência à fala dele. Ninguém questionou, ninguém disse: não, você não fez. Por que o presidente não falou que ele não fez nada? E todos nós sabemos, gente, que fez. Agora, fez bem ou fez mal, não sei. Mas ele fez. Quando nós falamos, Jimmy, com relação ao dinheiro, ele precisa ter conhecimento. Por que houve isso? Tem uma lei que diz o seguinte, que a sobra do duodécimo que não é gasto pela Câmara, ela tem que ser devolvida todo final de ano. É lei. Isso é lei, sabe que existe. Agora, eu parabenizo o Vitor Hugo também, meu amigo, um cara muito competente. Foi lá e conseguiu sensibilizar a justiça para trazer o dinheiro. Mas não é por direito que tinha direito, não. É porque, que trouxe, que a justiça deu ganho de causa. Porque era um dinheiro que já estava lá e ia trazer prejuízo para o pagamento de faturas que existia na Câmara. Foi por isso que ganhou. Não é direito, a lei diz que tem que devolver. Agora, o prefeito Vilmar, ele contribuiu. Inclusive, eu fui presidente da Câmara, e fui presidente da Câmara naquele ouvinho lá em frente à Subsecretaria de Ensino, né, no Centro de Aparecida de Goiânia. O Vilmar entrou, não sei, fez lá um contrato, está lá um contrato, a Câmara está lá no local bem melhor. E começou, e eu, se fosse eu, não teria construído a Câmara naquele local que estão construindo. Eu, quando presidente da Câmara, comprei uma área lá na BR, ali onde está aquele negócio dos tratores, lembra, Zé Wilson? Do Zilli, lá, a empresa do Zilli. Está lá, sabe, que foi feita uma cessão
por alguns anos para ele, para eles, né? Eu tinha construído, 25 a 30 anos. Eu tinha construído ali aquela câmara que está sendo concluída pelo o presidente André Fortaleza com muita competência, né? Um cara de bom gosto, um camarada administrador nato, né? Um gestor excelente, eu vejo no André Fortaleza. Está concluída assim com muita competência, mas foi iniciada pelo Vimar. Eu tinha feito lá na BR, moço, fazia aquela câmera lá, um cartão postal da cidade. O povo ia parar para tirar foto ali, Marcelo. Ali, você entendeu? Que a câmera tinha que ser lá. Mas beleza, sabe? Estão construindo lá. O Vimar realmente ajudou, iniciou a construção. E o André está concluindo, que eu parabenizo o André, que é um grande gestor. Olha, Felipe Cortez, André Fortaleza comeu uma pizza com o atual prefeito. Tá dando a opinião dele, né? Felipe Cortez está lá no canal do YouTube. José Aurélio, você derrubou as árvores para beneficiar vocês. Zé Aurélio está lá participando. Acredito que quando você estava falando ali sobre Colina. Daniel Mendes Araújo, xerife do Colina Azul. Olha aí. Dá um pedacinho lá, xerife. Daniel Mendes, é? É, Daniel Mendes está aqui participando do canal do YouTube. Posso ser pelo menos saudado, seu xerife? Olha aí, olha. Adila Araújo, pela história do vereador Araújo em Aparecida de Goiânia, ele deveria ser candidato a prefeito ou vice-prefeito. Não, mas história ele tem muito, que muitos que já foi até prefeito dessa cidade. Boa noite, meus amigos queridos. Estou aqui assistindo, aprendendo um pouquinho mais. Daniel Rodrigues já está lançando o Araújo a vice-prefeito. Colocou emoji de riso lá, viu, Daniel? E aí, Daniel? Não, mas pelo jeito que o Araújo está defendendo o Leandro Vilela aqui, eu tô achando que já tem uma casadinha mesmo. É, olha aí, o pessoal tá participando. Muita gente, um grande abraço também pro Maione, tá ligado conosco, um grande abraço pro Maione, tá aí ligado também acompanhando o nosso programa. Grande abraço pro Danilo Matias também, tá lá ligado, acompanhando aí o programa, rapaz, que bacana, viu, o pessoal mandando as fotos aqui, viu, James, isso é bacana demais. Então todo mundo lá acompanhando, vai mandando as fotos, assistindo, coloca logo na televisão, olha aí, viu. Que bacana, você que está acompanhando aí. Ele, Gustavo Mendanha, tá ligado também conosco, né? Desejando boa noite, dizendo que tá lá acompanhando também um programa. Obrigado aí, Gustavo Mendanha, tá aí acompanhando o Papo Aparecida. Tá vendo aí como é que é a audiência aqui, tá, né, vereador? Gugu Guloso tá te vendo. Aliás, o Gugu, sabe? O Gugu Guloso tá te vendo. Tá devendo pra nós o frango caipira, viu, rapaz? Vê se você paga logo, tá? Tá vendo aí a audiência. Eu quero até fazer, viu, uma pergunta aqui para o Ui sobre isso aí, né? Gustavo, até bom. O Gustavo tá acompanhando a gente. Com a transferida de título da Maiara, então quer dizer que o Gustavo... É, pra isso, a Maiara tem que... trocar o domicílio eleitoral, é isso, né, Araújo? Perante a lei, né? Já trocou. Perante já trocou, a lei, então ela mora em Goiânia. Hoje. Goiânia. Ela tem um residente. Ela tem um endereço lá. Você tem que morar. Tem, né? Então o Gustavo também mora em Goiânia, não mora em Aparecida mais. Mora em Aparecida, sabe? E a mulher mora em Goiânia. A Maiara mora aqui também, mas ela tem um endereço lá. Deixa eu falar pra você, o que comprova o domicílio eleitoral, você pode comprovar com a conta de banco, você pode comprovar com o IPTU, você pode comprovar então, quer dizer que com a escola, a matrícula de uma criança. Você morar no seu município pra você disputar uma eleição? Pode. Você não pode morar? Não, você pode morar. Então pode quer dizer morar. Que eu posso ter uma casa lá na Bahia, disputar eleição lá na Bahia? Pode, você tem uma casa lá, você tem algum vínculo sem lá, morar. Você pode. Sem morar? Pode. Tem nada a ver, ué. Ok. Eu penei da justiça do domicílio eleitoral, você tinha que morar. Não há necessidade. Marcelo, domicílio eleitoral é uma coisa, residência é outra. É outra coisa, não é? Totalmente diferente. É, a pessoa tem que ter algum tipo de vínculo. Ele tem que ter uma empresa, tem que ter uma atuação. A matrícula de uma criança, de um filho, já comprova que ele tem. Ele tem que ter algum vínculo, né? É. O Gustavo Mendanha, inclusive, tem um escritório político lá. Tem. Que ele tem recebido lideranças lá em Goiânia, né? Se eu não me engano, é no setor sul. E tem participado das articulações em Goiânia lá, a partir desse escritório, e também convidado muitas pessoas, lideranças aqui de Aparecida, a tomar um cafezinho com ele lá. Sem açúcar, né? Porque ele gosta de café sem açúcar. Marcelo, e outra coisa. Quando não é na Thaís Calçados, na casa do André Rosa, de algumas pessoas aí. Marcelo, sabe. E outra coisa. O Gustavo hoje, ele não é líder de Aparecida. Ele é um grande líder da região metropolitana. Sim, sem dúvida. Não é? Sem dúvida. Então, vereador Araújo, quando a gente fala sobre a questão da sua
gestão lá na STU teve muitas dificuldades, né? Acredito que o senhor viu que eu até mesmo aqui no programa fiz várias falas, principalmente amigos aqui também que vêm na bancada, principalmente dessas dificuldades quando o senhor estava lá, também dessas dificuldades quando a gente diz na época roçagem, iluminação, também principalmente quando a gente falava ali sobre o plantão da iluminação pública, que tinha muitas dificuldades de ser executadas. E quando foi afunilando tudo isso, né, teve muitas dificuldades, isso foi notório, o senhor teve muitas dificuldades, ficou demonstrado isso para a população. Agora hoje já mudou-se a um outro secretário. Quando a gente vê Davi Mendanha já à frente da SDU, a gente já vê uma outra situação, tem uma nova frota já de tratores, já chegando, se eu não me engano, informações do Portal da Transparência, que deve chegar aí a 28 tratores já agora na pasta aí à frente na SDU. Antes parece que o senhor tinha ali de 2 a 3 caminhões, de 2 a 3 tratores também. Como que fica, como que o senhor vê a respeito disso, dessas dificuldades que o senhor tinha e hoje Davi Mendanha tem dificuldades, é normal a gente ver sobre isso, mas parece que antes o senhor teve mais dificuldades. Foi culpa do prefeito, foi culpa da atual administração? O que que o senhor vê? Não foi culpa. Deixa eu perguntar uma coisa para você. Qual secretário de desenvolvimento urbano da cidade de Aparecida de Goiânia que não teve dificuldade? Você lembra como é que saiu, na época do Max, como é que o Max saiu da secretaria? Como é que foi a situação dele? E não foi só ele, não. O Rodrigo, os outros secretários, todos tiveram dificuldade. Você acha que o Davi, que é um grande gestor, um camarada que eu admiro muito a forma dele trabalhar, ele não está tendo dificuldade? Estão batendo no Davi para todo lado aí. Não bate nele tanto quanto bateram em mim lá na Câmara, por exemplo, porque é aquilo que eu falei para vocês. Na Câmara tinha uma coisa diferente em relação a mim, que sou vereador. Não é? Mas vai, entra nesses... Ciúme mesmo, vereador? Não, tinha problema. Claro que tinha problema. Eu, na minha época, também teve muitos problemas. Como tiveram problema na gestão de outros secretários. Em todos eles tem problema. E no Davi está tendo problema demais também. Mato, tá aí o mato, tá aí as lâmpadas queimadas. Agora, você pode ter certeza, o Davi está criando as condições para resolver esses problemas. E eu gostaria de ter resolvido também, sabe? Mas assim, deixa eu falar uma coisa para você. Você tem que trabalhar, você tem que ter ferramenta. Você tem que ter estrutura. A estrutura que eu consegui montar para trabalhar, ela não foi suficiente. Inclusive, no dia que eu saí, chegaram 2 caminhões. Então, o senhor quer dizer que na época que o senhor estava à frente da secretaria, a estrutura do senhor era menor do que a existente hoje nas mãos sob a gestão do Davi Mendanha. Eu deixei, Marcelo. Mas o senhor cobrava o prefeito? O senhor cobrava, o que aconteceu? Você não tem que cobrar, você tem que montar o processo. Eu montei um processo, deixei um processo nos finalmente de 40 tratores para roçar Matagás. Eu deixei. Mas o senhor tinha quantos? Eu tinha. Quantos tinha funcionando? 20, tinha 20. Tinha dias que tinha 15, tinha dias que tinha 17. Mas o total tinha 20, sabe? Pronto para rodar. Mas eu deixei, não sei se você lembra, quem iniciou a instalação de LED em Aparecida foi eu. Coloquei na Independência, eu coloquei na W5, coloquei nessa aqui do Agamap, coloquei lá no Cruzeiro do Sul. Coloquei em várias avenidas. Quem colocou foi eu. Deixei uma ata lá para colocar. Que o doutor Davi está usando, ainda usa para colocar hoje. Ele hoje já melhorou, já fez um outro processo, né? E tá certo, tem que fazer. Tá lá para fazer, como eu estava lá para fazer. Deixei pronto o processo dos tratores, dos caminhões. Deixei tudo encaminhado, sabe? Então, assim, tive dificuldade. Quantas lâmpadas? A minha dificuldade, quantas lâmpadas o senhor trocou na gestão do Lucas, senhor? Lucas, a minha dificuldade, ela aflorou mais justamente porque sou vereador e os outros vereadores batiam. Por ciúme, porque queria que eu tava crescendo muito e tal, você entendeu? Então, a razão é essa. A razão é essa, é ciúme.
Mas o senhor... Então, assim, as lâmpadas que eu troquei, você está perguntando quantidade, eu não tenho um número de ponto de lâmpadas que eu troquei, mas eu tenho avenidas que foram trocadas, nós iniciamos trocar nas avenidas, que inclusive o doutor Davi hoje também está concluindo as avenidas das cidades, e logo depois ele vai passar para as ruas secundárias dos setores. Gente, a verdade é o seguinte, vamos ser sinceros, o que falta aí é a gestão. O Araújo foi um herói lá, naquela secretaria. O Davi também. Você pode pegar o melhor, que entende tudo, e colocar lá dentro. Agora, se a cabeça lá, pensante, não dá conta de gerir a cidade. Essa é a verdade. Santo Mabel falou. E ele falou a verdade. Olha, você vai ter que terceirizar a gestão aí. Se não terceirizar a gestão, não dá conta de governar. O Vilmar não dá conta. Ele não dá conta. A verdade é essa. Vilmar nunca foi gestor de nada na vida. Quando teve na Câmara, fez foi lambança. Vocês viram aí a operação da polícia aí? É, vendo lá na época lá da gestão dele. Você viu contas bancárias do Vilmar sendo bloqueadas pelo Ministério Público. Ele nunca foi gestor. Vamos ser sinceros. A cidade, o mato tá ainda da época do Araújo. Foi um herói. Lutava todo dia. Levava pedrada todo dia. E quando... ganhou dois caminhãozinhos lá pra trocar lâmpada, tirou o coitado. Essa é a verdade. Entendeu? Jogou o Araújo, jogou os companheiros na Cova do Leão. Informação de bastidor aqui, ô Daniel e vereador. Informação de bastidor que só tem 13 funcionando, viu? Inclusive tem novo trator recém apresentado, quebrado, inclusive. Aí... não sei se o senhor conviveu com esse tipo de problema lá enquanto esteve à frente da secretaria, mas a realidade hoje é que tem 13 funcionando, hoje. 13 tratores? Isso, 13 eu tratores. Eu recebi uma informação que são 23 tratores funcionando hoje. Então consertou 8. E até quando eu digo a respeito sobre a situação de lâmpadas, a produção me passando aqui que em média a 3 mil lâmpadas... na gestão aí, quando o senhor estava à frente da pasta. Você fala lâmpadas LED, lâmpadas, né? Trocadas. A produção me passando aqui, informação do portal da Transparência. Então, quando a gente fala sobre essas dificuldades que eu pontuei aqui para o senhor sobre isso, como que a gente vive hoje? Está faltando planejamento? O senhor disse, quando o pessoal fala do Max, lembra ali das praças. Né? Lembra ali, nossa, a cidade teve várias praças. Quando fala ali de Araújo, aí as pessoas falam do Araújo dos bastidores. São informações disso. Não, Araújo foi lá na época lá que beneficiou muito Colina. Beneficiou ali muito essas regiões. E o xerife. Né? Isso é normal. Isso aí foi normal. Todo mundo fala, não, vai, tá indo muita coisa só lá pro Colina. E eu fui agraciado mesmo. E também hoje a gente vê o Davi numa missão ali praticamente de tentar mudar aquela realidade que estava chegando mais investimentos, bacana, mas tem muitas dificuldades também nesse sentido. Então o que está faltando para que isso mude na cidade de Aparecida de Goiânia? Ah, mas eu vejo muitos debates lá da Câmara, os vereadores ficam falando assim, não, mas isso é normal, mato alto, é normal o buraco, é normal tudo isso. Será que é normal mesmo? Lu, Jamie, deixa eu falar uma coisa, Daniel, você, vereador e Marcelo. Essa secretaria, Secretaria de Desenvolvimento Urbano, em 97, quando o Ademir assumiu a secretaria, tinha 1.500 pessoas na secretaria, 1.550 pessoas. Naquela época você tinha 10 caminhões para trocar lâmpadas. Você tinha aqueles caminhões de carrocerias, que inclusive tinha uns caminhões aqui do Tiradentes também, para captar entulho, para captar galhada, sabe? Hoje, a secretaria tem em torno de 700 e poucos funcionários. Desses 700 e poucos funcionários, trabalha no máximo 300. Os outros estão envelhecidos, os outros estão doentes, outros estão baixados. Então, assim, a estrutura, a secretaria, você sabe o que aconteceu? Marcelo, o pessoal, vai lá, o vereador indica um trabalhador, sabe? Aí o camarada vai lá varrer rua, começa a varrer rua e tal. No outro mês o cara quer sair de lá, sabe? Não quer ir mais varrer rua, sabe? Aí o camarada, eu falei, vereador,
na expressão da palavra, mas um líder, qualquer um líder, sabe? Chega lá, vai lá e pede o camarada para sair lá da SDU, para ir lá para a educação, por exemplo, sabe? Porque não quer ir para a rua. Então, foi socateando a secretaria, sabe? Então, hoje, se não criar uma... E a saída? Você pode perguntar para mim assim, Araújo, o que, é que você vê na saída? Eu confesso para vocês que eu vejo a saída através da terceirização. Certo. Até porque... Criar a Comurg de Aparecida? Uma empresa para isso, né? Uma máquina de moer dinheiro? Não estou falando de questão. Eu estou falando do ponto de vista de administração, de gestão da cidade, sabe? As irresponsabilidades... Isso não funciona em Goiânia. As irresponsabilidades, né? As malandragens, eu não entro nesse detalhe, sabe? Até porque eu não mexo com isso, não é? Então, eu acho que tem que terceirizar. Por que terceirizar? Até porque, hoje, existe uma determinação já que o pessoal que é S4, não pode, ele tem que trabalhar só em assessoramento. Ele não pode trabalhar na rua, roçando, varrendo. Então, você não pode usar esse povo para isso. Então, vai chegar o momento que vai ter que retirar esse pessoal. Saída, terceirizar. Você terceiriza o serviço, você precisa gerir, igual o Daniel falou. Você tem que cobrar, você tem que ter responsabilidade. Aí se o cara não tem responsabilidade, é problema dele. Certo. Deixa eu falar isso aqui, entrar nisso aqui também. O que a gente tá faltando? O Araújo acabou de falar aqui agora. Quando a Ademir foi prefeito, a gente tá falando isso, gente, de 24 anos atrás. Tinha 1.000 funcionários. Sabe por quê? Porque naquela época tinha gestão. Tinha um prefeito. Hoje não tem. Hoje nós temos um caboclo que caiu de paraquedas lá. Isso é verdade, gente. Vamos ser sinceros. Olha, o Gustavo foi prefeito, o Max foi secretário lá. Eu tava lá no Parque Jardins, na época, cara. Cidade arrumada, cidade limpa. Olha, você pegava aquela avenida São Paulo lá, toda ali, tinha flores ali. Você tá entendendo? Você pegava diversas avenidas aí plantadas, flores e tudo. Cidade limpa, cidade organizada. Porque tinha prefeito na cidade. Infelizmente, o Gustavo foi disputar o governo e deixou na mão de um incompetente a cidade. Essa é a verdade. Olha, você falando de Gustavo Mendanha, tá aqui ligado conosco, tá lá nos comentários do YouTube. Grande Eric, parabéns pelo trabalho que fez a cidade. Parabéns ao vereador Araújo, tem história. E ele também disse aqui a respeito lá sobre Maiara Mendanha, né? Tá dizendo aqui duas... deixa eu buscar aqui... Ele tá respondendo aqui você, Daniel, quando disse aí sobre a questão lá da Maiara Mendanha. Não tem que morar. Daniel é esclarecido e sabe disso. Tá esclarecido, Gustavo. Eu pensei que tinha que morar, hein? Só o título que mora tá em respondido, Goiânia. Então? É só o título que mora em Goiânia, tá certo. Tá aí. Vamos já, muita gente participando, Edvan Pinheiro... Melhor vereador atuante Araújo, registrar aqui também a participação, agradecer a presença aqui, muita gente bacana aqui nos estúdios, né? Já falei já para o diretor Marco Aurélio que o nosso estúdio está ficando pequeno, viu, vereador Araújo? Nosso estúdio está ficando pequeno, o senhor que conheceu os estúdios da Nova Betel FM quando era em outra situação, né? Antes tinha aqui uma parede, o senhor lembra muito bem. Eu sou desbravador, né? O senhor teve aqui bem antes que eu, né? Eu sou novo aqui ainda. Mas nosso estúdio está ficando pequeno. Quando a gente vê esse programa aqui, o Papo Aparecido, o pessoal vem acompanhar aqui de perto. O vereador Gleison Flávio está aqui conosco. Zé Wilson, amigo do povo, também chegando aqui. Tiago também chegando ali agora, rapaz, que bacana. É bom que é os Tiago hoje, né? Muito Tiago. É muito, né? Tiago. Um novinho e o outro. É o Fonseca, é. Gente bonita, o Tiago também aqui conosco. Tem o Batera que vem acompanhar o programa. Então, isso é bacana, viu? Todos vocês que estão aqui conosco no Papo Aparecida de hoje, a gente fica muito feliz. Vamos indo já pro quadro da Like ou Bloqueia, que senão a gente termina 11 horas hoje, viu, Marcelo? Só para contribuir com o comentário do vereador Araújo e do Daniel também, esse trabalho que foi feito de embelezamento da cidade, que o Gustavo Mendanha enquanto prefeito e o Max enquanto secretário, diz que foi inspirado em Neon Albernaz, né, que plantou flores, fez a cidade de Goiânia ficar bonita. E recentemente, não vamos longe, ó, no último dia 15 de fevereiro, o ex-prefeito Gustavo Mendanha publicou nas suas redes sociais um TBT para relembrar de como ele sentia orgulho
das flores, dos jardins que tinham espalhados pela cidade. E hoje a cidade está tomada pelo mato, pelo buraco, pelo lixo, que são problemas básicos. São problemas básicos. É, a pessoa, para se mostrar um bom gestor, ele tem que fazer o básico bem feito. Uhum. E isso mostra que o básico não está sendo bem feito. 9:11, 9:11, eu quero ouvir o Gleison Flávio aqui na bancada, Gleison. Você me permite a fala? Claro. Porque você foi, né, nas redes sociais e tá falando muito sobre aquela situação lá que você fez uma pergunta pro prefeito Vilmar Mariano, né, e eu quero saber, você foi lá na casa da mulher, conta pra gente essa história, o que que aconteceu de fato? Boa noite. Boa noite, meu querido, boa noite ao Padrinho Araújo, boa noite ao Daniel Rodrigues, presidente do partido. Mobiliza? Mobiliza, 33. Boa noite para um dos maiores jornalistas que eu tenho carinho, respeito, muito grande, Marcelo Mendes. Ao Caio, né? A cada qual que aqui está e a cada telespectador. Eu acompanhei de perto esse caso. Ontem nós perguntamos isso para o prefeito da cidade e ele nos disse no final que todo mês a assistência social estava indo na casa daquela família para dar uma sustentabilidade, ajudar com isso, com aquilo. E alguma coisa veio em mim, essa história não está bem contada, isso lá na sessão. Acabou a sessão, fui lá para casa. Fui para casa da dona Marilene. Por sinal, acabei de chegar da casa dela agora, que ela não tinha nada para fazer o alimento. Aí eu e a minha esposa, que ali está do lado, vamos lá levar os alimentos para ela e para a família dela. E realmente eu perguntei para ela se ela confirmava essa história, eu mostrei a gravação para ela e ela disse, aquele jeito humilde dela, simples dela, que nem um fosco a prefeitura tinha levado para eles, sabe? Então ela me disse, me confirmou. Perguntei para ela se ela me autorizava a soltar as imagens nas redes sociais. Está autorizado, perguntei para as filhas dela, perguntei para a família dela, todos me autorizaram. Então foi isso. Simplesmente, eu acredito que alguém passou uma informação para o prefeito e a informação não bate, dizendo que a assistência social tem ido lá todo mês atender aquela senhorinha. Procurou a Sulara? Procurou o pessoal da assistência social? Não precisava de eu perguntar, porque a palavra do prefeito já falaria por todos. A palavra dele, ele falou, ninguém forçou nada para ele. Ele, se não tivesse uma confirmação, poderia dizer, vou verificar isso e depois eu trago uma resposta. Você entendeu? Então nada foi feito. Agora, eu acredito que uma senhorinha com quase seus 80 anos não tem necessidade de falar. E quem vai na casa dela, como eu saí da casa dela agora mesmo, só tem água na geladeira. Tá certo, Gleison. Obrigado pela sua participação aqui conosco, trazendo esse assunto esclarecedor, né? E é algo que a gente estava vendo e acompanhando nos grupos, né, do WhatsApp, que foi uma sessão, como eu disse agora há pouco aqui, que a gente estava esperando, né, Marcelo? Algo mais acalorado para se tratar de uma prestação de contas. Você achou que foi tudo tranquilo? Eu fiz a minha parte. E os outros vereadores? Não, claro que não fizeram. Zero foi bater palmas. Foi bater palmas pro prefeito. Foi falar o que não é. Eu tenho que respeitar cada qual. Cada qual tem o seu mandato, cada qual tem o seu comprometimento com o prefeito. Então cada qual tem que defender. Eu não, eu fiz a minha parte. Tô tranquilo, minha cabeça tá tranquila. Como a do Araújo, eu tenho certeza que ele tá tranquilo. Ele é decano. Pela experiência que ele tem, pelos esses cabelos brancos dele, que não tem pintado, né, Araújo? Não. É só a cabeleireira que pinta. Mas eu tenho consciência limpa que ele também tem. E eu tô tranquilo, meu irmão. Agora muitos lá faltaram a verdade. Quase todos faltaram com a verdade. Tem alguns vereadores na Câmara Municipal que, quando for fazer a retrospectiva do mandato deles, agora, para fazer um videozinho para as redes sociais, um Reels, com a retrospectiva do mandato, dos últimos 3 anos e meio de mandato, vai aparecer só: parabéns, prefeito. Parabéns, prefeito. Parabéns, secretário. Parabéns, presidente da Câmara. Parabéns pelo trabalho. Parabéns por... Só parabéns. É. Não tem questionamento algum, não tem embasamento algum. E muitos parabéns.
apenas isso. Mas, Gleice, obrigado pela sua participação. Volte sempre aqui no programa, tá bom, meu querido? Prazer é todo meu. A hora que eu vi a voz de Araújo, eu falei, não. Mudei totalmente minha rota, vou pra lá agora. Rapaz, o Gleice é uma figura... ímpar, para não dizer uma outra coisa. Exótica. Suzana, olha ela lá, rapaz. Meu amigo, o Gleice, muito obrigado. Você tem uma deferência especial por mim e eu sou muito grato por isso, sabe? Que Deus te abençoe. Você é um grande líder, sabe? Um grande líder. A cidade de Aparecida de Goiânia precisa de você. Aliás, uma coisa que as pessoas precisam entender... Tem que ter situação, mas tem que ter oposição. Tem alguém que tem que fazer esse papel, sabe? Por quê? Porque contribui, porque ajuda, não é? Aliás, às vezes até a oposição te traz alguns questionamentos que contribui até para o seu aperfeiçoamento, para o seu crescimento, sim, não é? Então, e você faz o seu papel assim com muita maestria. Parabéns. Obrigado, Araújo. 9:17. Vamos já para o quadro da Like Eu Bloqueia. Os nossos amigos da bancada, você em casa. Porque senão a gente vai até 11 horas. Lembrando os amigos da bancada, 20 segundos. Hoje o quadro da Like Eu Bloqueia já está um pouquinho mais resumido. E nós vamos aí, eu quero saber dos amigos da bancada. Boa noite, Meiriane Tomás. Boa noite, Graça ao Gustavo. Deixou Mariano no poder. Agora vem colocar defeito. Também Fabrício Silva tá lá ligado, dizendo só os tops. Obrigado, Fabrício, pela audiência. Marcos Cardoso, em Aparecida, tem que ter honraria pelo Araújo, por sua história e serviços prestados em Aparecida de Goiânia. Daniel Mendes, Avenida Goiás, da Cidade Livre, está de parabéns, a parte de iluminação. Agora falta cumprir a promessa do projeto de colocar um sentido na avenida, pois a Avenida Goiás é muito estreita. Também aqui o Edvan Pinheiro, vereador Araújo, Elir Arantes, Gustavo, um abraço. Pessoal, o Gustavo tá interagindo, né? O Gustavo Mendanha tá lá interagindo, o pessoal tá respondendo. O Cross dizendo, Gustavo Mendanha, a favor, tirar o Vilmar Mariano, que você colocou na prefeitura. Pior escolha que o senhor fez, está destruindo a história do saudoso Maguito Vilela. Você colocou o pior gestor, Gustavo. Tá aí o pessoal lá participando, comentando no YouTube ao vivo. Você que tá ligado também, deixa eu passar aqui no WhatsApp da rádio, pessoal que tá ligado conosco, acompanhando, né, Caio? Porque senão, o pessoal também lá no WhatsApp, a gente não tem como aqui deixar vocês de fora, mas agradecer o carinho da audiência de todos vocês. Muito boa noite, Erlando Jardim Riviera, tá lá parabenizando o programa. Grande abraço a todos os amigos da bancada, obrigado, Erlando Jardim Riviera. Mais abraços aqui, o pessoal que tá aí ligado conosco, que bacana. Vamos lá então, Caio, pro quadro da Like Eu Bloqueia. Não estranhe, viu, gente? Fiquem tranquilos. Vamos ver o que, que a produção preparou aí, viu, Marcelo? Primeiro, Mário Vilela, secretário de infraestrutura. Quero saber dos amigos da bancada. Que fique à vontade de começar com o Daniel e aí a gente vai indo. Manda ver. Hoje eu bloqueio. Por quê? Porque a cidade tá buraco para tudo quanto é lado, né? Essas bocas de lobo, por que ele até hoje não limpou? Foi esperar essa tragédia acontecer aí com essa menina para pegar e limpar, né, essas bocas de lobo? Então isso é vergonhoso, hein? Ninguém pode hoje dar like pro Mário Vilela com a situação que tá a cidade Aparecida. Vereador Araújo. Like para ele, sabe? E dou justamente porque, é claro, a cidade tá esburacada, tem muito buraco, mas, gente, toda cidade no período chuvoso esburaca, isso é normal. Agora com a cessada da chuva, imediatamente você vai ver que vai tapar todo esse buraco, vai acabar esse problema. Aliás, vai acabar a munição para a oposição estar batendo, sabe? Porque vai logo estar tudo arrumadinho. Marcelo, Suzana, um abraço, obrigado, viu, minha querida, pela presença. Marcelo Mendes. Eu bloqueio, porque os problemas estruturais da cidade são da pasta dele, e ele que tem que gerir e administrar. E também, há bastante tempo, né, talvez esteja cansado do exercício, da secretaria, enfim, que é uma secretaria robusta, que exige muito, e o Mário Vilela está há bastante tempo nela. Talvez ele é um cara muito experiente, muito inteligente, passou por vários cargos, capacidade ele tem, mas talvez ele não se sinta tão motivado a tocar esse projeto
porque é muito desgastante e muito ocupa bastante o tempo. E talvez seja a hora de dar uma oxigenada. Davi Mendanha tá lá ligado, tá dizendo, olha, gestão pública é o desafio. O vereador Araújo fez uma excelente gestão à frente da SDU. Continuamos enfrentando os desafios, estamos modernizando os equipamentos e a gestão da SDU. Tá lá Davi Mendanha participando também. Um abraço, doutor Davi. Você é o cara, sabe, sou um admirador seu, sabe? E eu sei que você também enfrenta muitas dificuldades, mas eu não tenho dúvida de que o senhor tá criando os meios para transpor esses problemas e resolvê-los, não é? Eu não tenho dúvida disso. Parabéns pelo seu trabalho. Jamie Vasconcelos, dá like ou bloqueia para Mário Vilela aparecer lá na tela. Não, já teve a sua contribuição para a Aparecida de Goiânia, né? Eu acho que tem que renovar ali na infraestrutura. É um cargo há muitos anos de Maguito Vilela. Agora, Daniel Vilela, eu acho que já tá bom, né? Vamos passar o bastão, né, para uma pessoa nova, uma pessoa que tem várias ideias. Então, nesse momento, eu vou bloquear ele. Bloqueado Mário Vilela. Próximo na tela, manda ver, Caio. Ele, Antônio Gomide, deputado estadual. E aí, vereador Araújo, dá like ou bloqueia para ele? Olha, eu não tenho muito relacionamento, também não conheço muito o trabalho do Gomide, sabe? Até porque ele não é da nossa cidade, apesar de ser deputado estadual, sabe? Mas eu não tenho muita ligação com ele, não tenho muito porquê dar like pra ele, sabe? Mas também não teria porquê bloquear, sabe? Então eu vou me abster disso. Vai se abster então, vereador Araújo, a respeito aí de Antônio Gomide. Quero saber então aí do nosso amigo Daniel Rodrigues. Daniel, e aí, meu querido, afinal, você vai dar like ou vai bloquear Antônio Gomide? E aí? Hoje eu bloqueio qualquer tipo de deputado ou qualquer tipo de líder que se diz líder de esquerda aqui em Goiás, que é o por mais sem coerência que tem no Brasil. Então tá bloqueado. Jamie Vasconcelos, dá like ou bloqueia para Antônio Gomide? Não tem como um cara, né, dar like para um cara que tá no Partido dos Trabalhadores, né? Um partido que acaba com o Brasil, que é um câncer para o Brasil, né? Tem vários índices de corrupção. Muitos falam da Adriana Costa, que é uma pessoa boa. O problema é o partido, mas não tem jeito. Esse partido traz grandes ruínas para o Brasil, principalmente com o atual presidente da República, que é um rombo no país, vira mês, está acabando com o país, trazendo várias legalizações, principalmente que acaba com a família, que destrói tudo isso. Então não tem como dar like para uma pessoa, Antônio Gomide, que faz parte desse partido que acaba com o Brasil. Você em casa vai participando, quero saber se você dá like ou bloqueia. Marcelo Mendes, e aí? É, ele lidera as pesquisas lá em Anápolis, né, na disputa para prefeito. É, tem atuado na oposição, na Assembleia Legislativa, com afinco e tudo mais, mas por conta da questão partidária, ideológica, que se leva sempre à frente nas decisões, eu bloqueio. Tá certo, eu vi até, quando a gente fala aí sobre questão já do marketing político, ele tem trabalhado ali numa estratégia tirando... De esconder mesmo, o partido. Esconder o partido, até assim, as cores do partido, ele tá tirando as suas peças publicitárias. Justamente, é um estigma que o PT carrega, e os candidatos não têm sido totalmente transparentes em carregar o PT, as cores. Será e que a Adriana pode fazer isso? Ela também tem mudado a paleta passada, de cores, né? É. Tentar esconder. E o próprio prefeito Vilmar Mariano tem escondido o PT em sua administração, né? O PT, o PCdoB, o PV, a frente de esquerda que está na sua administração, ele tem escondido isso. O PCdoB. Inclusive, recentemente, né? O presidente do PT municipal tem cobrado a maior participação do partido na gestão do Vilmar Mariano. Porque o Vilmar, ele quer a benesse de ter o PT ao seu lado, mas não quer o ônus do desgaste. Porque a sua base eleitoral hoje, ela é basicamente fundamentada em cima das igrejas evangélicas. E isso trava ele, digamos assim, em aceitar que o PT, né, digamos assim, abraçar o PT. Ei, Jamie, e quando a gente fala isso, Adriano Mantovani deu essa declaração, o Caio vai colocar pra gente na tela,
dizendo aí, ó, não é legal que o PT não tenha espaço no primeiro escalão, é o que diz. Mas tem aí. O presidente do PT Aparecido. Tem, mas tem aí. O Oséias Laurentino. Ele disse, olha, mas ele não é tratado como cota do partido. Ele quer o maior reconhecimento dentro da gestão. Até na fala dele aqui, ó. Não, a prefeitura tá rodeada de gente que petista, PCdoB, quem disse? Um partido comunista que está com o Vilmar Mariano. Quem disse foi ele, na última coletiva na Câmara Municipal. Ele falou que o PCdoB faz parte da gestão dele, ajuda ele a administrar a gestão dele e vai continuar com ele. Então essa foi uma declaração do prefeito, falando que um partido comunista faz parte da administração. Por isso, gente, não tem como. Quando um partido comunista faz parte de uma administração, não tem como dar certo, gente. Não tem jeito. Quando petistas estão na frente de uma pasta, não tem como dar certo. A tendência é dar errado. A situação do Vilmar Mariano hoje é muito complicada, né? Tinha tudo. Eu gostaria de lembrar todo mundo daquele mutirão lá no Garavelo, que Gustavo Mendanha juntou todo mundo, até o André Fortaleza. Ali, se o Vilmar Mariano tivesse aceitado, que ele ficou bravo com o Gustavo Mendanha, porque o André Fortaleza estava lá. Se tivesse juntado tudo, não tinha pra ninguém. Eu falei, acabou. Juntou tudo, Vilmar é reeleito, acabou. Só que, pela falta de articulação política do próprio prefeito, acabou com a sua reeleição, infelizmente. Agora, aparecer o Leandro Vilela, depois nunca apareceu, agora começar a aparecer o Leandro Vilela do nada nos eventos da prefeitura, meu amigo, isso daí tem algo que pode acontecer. O Marco falou em um grande evento aí com o Euleri, falou até desapropriar, se precisar desapropriar, eu vou desapropriar. Falou. Isso foi no sábado, vídeo, né? Agora recente, evento, ele falando foi desapropriação. Sábado, com a Isaura Lemos e o Eulerivo em um evento promovido pelo PCdoB e uma entidade ligada à moradia popular. E ele disse com essas palavras mesmo, que o Daniel disse agora. Mas ocorre o seguinte, desapropriar. Você pode desapropriar alguma coisa por interesse social, e isso tem que ser iniciativa da prefeitura mesmo. Se por acaso tiver, tem um lote, está lá o lote, tem o interesse da prefeitura em construir alguma coisa, pode ter a lei ampara em fazer a desapropriação, sabe? Agora, tem que fazer um processo, evidentemente, para pagar, para indenizar aquilo, sabe? Como pode ser feito no loteamento, qualquer coisa pode. A prefeitura tem esse poder discricionário de fazer, sabe? A desapropriação. Mas foi um discurso bem comunista, né, Araújo? Um punho erguido, vamos desapropriar mesmo! Mas e se houver necessidade do interesse social, ele não tem direito, ele tem a obrigação de fazer. Vamos lá. 9 horas e 29 minutos. Próximo na tela. Tatá Teixeira, quero saber dos amigos da bancada se vocês dão like ou bloqueio. Começar com o Marcelo. Enquanto esteve na gestão, né, como articulador, se mostrou eficiente, era o para-choque da administração de Gustavo Mendanha. Desde que saiu, submergiu nos bastidores, né, e tem atuado aí para ser vereador. E também está na equipe de coordenação do Vilmar Mariano. E será que ele rachou com o Gustavo? Será, gente? Ele está na coordenação da campanha. O Araújo aqui conversou com ele muito durante esses últimos dias de janela partidária, né, vereador? Conversei, sim. Conversou muito, bastante com o Tatá. O Tatá está atuando lá firmemente em torno do projeto do prefeito Vilmar Mariano. Eu tiro o chapéu. Ele é um cara capaz, é um cara trabalhador. Capacitado para o que faz. Não é o Raul Gil, mas. Apesar dele estar escondendo um pouco que está atuando em prol do Vilmar, ele tem que aparecer um pouco mais, né, vereador? Nas fotos, aparecer ao lado do Vilmar e ele tá abraçar. União Brasil, né? União Brasil? Isso. Ele deve ser candidato a vereador. Não sei agora como assumir papel de destaque na coordenação da campanha do Vilmar. Não sei se ele vai jogar adiante esse projeto. Pode ser vice. Para ele comprar essa briga, vamos supor, eu não sei se de fato ele afastou do Gustavo Mendanha. Se comprou essa briga aí, tem chance. Mas falam que é a Valéria Petersen, então vamos esperar aí. Mas tem alguma coisa aí nos bastidores rolando que a gente ainda
Nós vamos descobrir. Muita coisa a ser descoberta ainda. Isso. André Rosa tá ligado. Grande abraço pro André Rosa. Tá lá ligado conosco. O mutirão foi no Conjunto Vera Cruz. Mandou até um abraço pra mim aqui agora. Olha aqui, aí, uma mensagem pra mim, André Rosa. André Monsanto, Rosa, né? Um abraço, André Monsanto Rosa. Monsanto aí que teve da prefeitura. Ei, André, depois que você saiu, a casa bagunçou, hein, André? Meu padrinho, sabe? Ah, pai do céu. Um abraço pra ele também, Paulo Lica. Vamos voltar, ano que vem, André. Está conosco aqui, é. Paulo Lica, acompanhando os bastidores da política. Daqui a pouco sai uma novidade, né? Um abraço, meu querido, parabéns pelo trabalho. Sai lá no Isso Pode, né? Agora ele lança um furo ali de reportagem. Ele não para. Também Fabrício Silva, abraço, Jamie, antigo colaborador da SGPA, rapaz bom. Fabrício tá lá ligado, olha aí que bacana, viu? Tá lá no YouTube. Grande Fabrício, um dos diretores do Sicoob SGPA. Um abraço, meu irmão. Você sumiu, desapareceu. Vamos tomar um café qualquer hora. Urias está dizendo, parece que o PT está trazendo dificuldades para o Vilmar. Olha aí, o pessoal está lá participando. Tá, todo mundo já disse? Eu Daniel, não. Então vai lá, Daniel. Eu hoje, com pesar que eu vou ter que falar isso, eu vou bloquear o Tatá. Cara que eu gosto, mas eu vou bloquear ele por quê? Porque o Tatá estava sumido da política, realmente. O Gustavo foi lá, resgatou ele, né? Colocou ele como primeiro-ministro, realmente. A voz do Tatá era a voz do Gustavo durante a gestão toda, né? E depois que o Gustavo se posicionou, que o Gustavo se posicionou declaradamente ao lado do Leandro Vilela, o Tatá uniu com o inimigo, que era o inimigo dele declarado, o Vilmar. Pelo poder, só pelo poder, só pelos cargos que tem na gestão. Então, com pesar, vou bloquear o Tatá, porque o seu lugar, Tatá, era terminar o resto da sua vida com gratidão à família Mendanha. Bloqueia então Tatá Teixeira. Daniel, bloqueia ele. E aí, vereador Araújo, dá like ou bloqueia para... Like, Tatá. Like. Eu entendo que o Tatá, primeiro, que é muito competente, sabe? E na sua competência, é histórico. Tem um, como diz, tem um pedigree, né? Muito forte, o Tatá. É, a sua família tem uma história na cidade de Aparecida muito forte, contribuição. Havia pessoas que diziam que o Norberto era louco, outros diziam que ele era irresponsável, mas foi um dos caras que muito contribuiu com o crescimento, com o crescimento da cidade de Aparecida de Goiânia. Então eu dou like para ele e eu entendo que ele não traiu o Gustavo, né? Até porque o Gustavo não está rachado com o Vilmar. O Gustavo é parceiro do Vilmar, o Gustavo está na gestão, com várias pessoas que estão participando da gestão, que são pessoas que são amigas do Vilmar e são amigas do Gustavo. Então o Gustavo, não, o Tatá não tem, não está traindo o Gustavo, não está trazendo benefício para o Vilmar, porque está ajudando. Certo. Né? Mas ele, eu dou like para ele, porque ele está trazendo, é união, está contribuindo para a união, está contribuindo para que a cidade de Aparecida de Goiânia haja junção de força e uma preocupação muito maior com o interesse da cidade, deixando as vaidades. Certo. Né? Deixando a vaidade, Lucas, você está mandando eu parar, sabe? Vamos lá, esse momento não tem tempo. Mas ele está contribuindo com a união, agora, sabe? A união, para que a cidade continue crescendo, sabe? Irmão. Deixa o Ministério Público falar, irmão, o advogado de defesa. Porque senão não dá tempo, que tem mais gente ali para a gente colocar na tela. Ronaldo Coelho está dizendo, olha, que debate de primeira. Ronaldo Coelho, grande abraço, jornalista. Um abraço, Ronaldo Coelho. Não, meu amigo. Tá lá ligado, André Walker. Parabéns ao nobre amigo, vereador Araújo, e aos nobres amigos da bancada. Pessoal, tá ligado. Próximo na tela. Vamos lá, Caio, pra gente ganhar tempo. Senão a gente não termina. Ixi, já colocou ele aí, rapaz? Quer ver se o Araújo vai correr agora? Rapaz do céu. Não vai pipocar aqui, não. Não. Tem porquê, calma, não. Calma, segura aí, segura não, aí. Não, vai jogar sua história. Quero fora. Saber se os amigos da bancada dão like ou bloqueia para Antônio Neto. Antônio Neto que teve aí uma situação que não sabia nem para que partido que ele iria. Onde que ele, né, foi, hein? DC. Peregrinou, né? Por vários peregrino partidário. Pra onde ele foi? Foi pro DC? Foi DC. Mas diz que o DC saiu de todo mundo lá, ué. Vou perguntar pra ele. Puma. O Puma saiu do DC. Todo mundo saiu do DC. Parece que vai sair, né? Se ele ficar lá, parece. Ah, não, mas já era pra ter saído. Era pra ter saído terça-feira. Vai disputar eleição, né?
E aí, vocês dão like ou bloqueia pra ele? Vou mover primeiro aí, ó. Primeiro você, eu sou, Daniel. Eu sou o último, que eu sou mais confidente agora. Pode ser eu. Eu, não, pode ser, lá, eu pode me ser, abstenho, lá. Eu me abstenho, já passo a palavra pro vereador. Pode ser eu, até porque eu sei que há uma expectativa grande em relação ao que eu vou falar do Antônio. O Antônio trabalhou comigo muito tempo. O Tony tem muitas qualidades e tem muitos defeitos, como é natural de todos nós. Temos defeito e temos qualidade. O Tony, ele é nervoso. O Tony, ele é um pouco prepotente. Um pouco? É, prepotente. O Tony, ele é temperamental. Mas isso, eu vejo isso como defeitos na pessoa, sabe? Que é normal, todo mundo tem defeito, eu também tenho muitos defeitos. Mas pense num menino trabalhador. Eu nunca vi nada que desabone a conduta do Antônio, no que diz respeito à honestidade. Menino correto, menino sério, trabalhador. E uma outra coisa, é um cara que não tem preguiça. Não tem preguiça. Toda hora que você pensar no Antônio, ele está disposto para fazer qualquer coisa, a qualquer hora, sabe? Então, eu, apesar de ter as minhas dificuldades com ele, não é? Até porque os interesses políticos são conflitantes, ele tem interesse, ele quer ser candidato, e é um sonho, e está certinho, ele tem razão de querer ser vereador, como todos os demais líderes têm razão e têm direito, né? E eu tenho também, então os interesses são conflitantes. Fina que em algum momento tem alguns arranhões, sabe? Tem arranhão. Mas eu não tenho por que bloqueá-lo. Então só dá like pra ele? Dou like pra ele. Araújo dá like para Antônio Neto. E aí, Daniel? Você dá like ou bloqueia pra ele? 20 segundos, hein? Vamos lá. Bloqueio? Oi, vamos ter coerência. Bloqueio, vou falar pra você por quê. Vou nem falar da vida, né, do agente público e nada. O que tá fazendo agora pra colocar o Antônio Neto dentro de partido? Cadê a humildade dele? De chegar e querer entrar pelas portas da frente do partido, né? Colocando de goela abaixo, igual colocou no PSD. Colocou de goela abaixo agora no DC. Olha, isso não é coisa, não pode fazer isso. Olha, ao vivo conosco, Antônio Neto tá aqui ao vivo conosco. Antônio, seja bem-vindo ao Papo Aparecida. Boa noite, meu querido. Opa, irmão, boa noite. Você tá acompanhando aí o programa? Tô acompanhando, tava ouvindo aqui, o vereador Araújo participando aí. Que bacana. E aí, queria saber, pra onde você foi, afinal? Isso. Qual que partido que você foi? Ué, rapaz, eu acabei filiando no DC. No DC, então você ficou lá? Com quem? Quem ficou lá? Com quem? Ué, lá tem o Zé Ronaldo, tem o Jadson Corselli, tem o Mazinho Baiano. Tá eleito. É, Júlio Lemos. Tá eleito, tirou a eleição do Zé Ronaldo. Tirou a eleição do Zé Ronaldo. Tá eleito lá, já pode comprar o terno. Tem o Puma também. O Onomar também foi pra lá? O Onomar tá lá? Onomar! O chapão, né? Ainda bem que eu saí de lá então. Deus é bom, né, rapaz? E com quantidade de votos lá, eu sou eleito do PL. Não é, tirou. Que bacana. Alguém quer fazer uma pergunta? Você bloqueou ele, né? O Daniel bloqueou ele. O Daniel bloqueou. Essa atitude de entrar... O Daniel Rodrigues não, bloqueou. Essa atitude de entrar no apagadilho, eu bloqueei. Não bloqueava, que eu era bloqueei. Bom. Não. Aí você falou que não bloqueava ele, não, ainda fala. Essa atitude dele eu bloqueio. Tinha que entrar pela porta da frente. Então você bloqueia ele, Daniel? Não, por essa atitude dele de partidária, eu bloqueio ele. Tinha que entrar pelo partido da porta da frente. Ô, vocês me aceitam aí? Aceito. Pronto aí. Mas ninguém aceitou ele, coitado. Não, ué, vai pro MDB. Ele ganha eleição lá, em qualquer partido que ele disputar. Boa sorte pra você, meu querido Antônio Neto. Eu vou dar like pra ele. Então, dá Jamie, like, né? Você correu, né? Jamie dá like, Daniel bloqueia, Araújo você dá like. Você tá pipocando quem tá na frente, rapaz. E o Marcelo, Mendes, dá like ou bloqueia pra ele? Olha, isso é inédito aqui, viu? O cara tá online aqui, ouvindo o pipoqueiro. Pra mim, eu me abstenho. Não tem problema nenhum. Deixar equilibrado. Você pode ter certeza que eu com certeza eu dou like para o Araújo também, que inclusive eu estava defendendo ele há poucos minutos, lá na porta da barbearia do Índio. Ele sabe onde que é.
Um cidadão chegou lá e foi falar dele, eu falei, não, respeita a história dele, porque ele trabalhou muito pela cidade, trabalhou muito pelo Colina e fez muito por aqui. Então você não pode falar dele dessa forma. Hoje eu não estou trabalhando para ele, mas tem que respeitar ele. Que bacana, isso é importante. Bacana. E numa conjuntura, quem sabe no futuro, você daria junto com o Araújo de novo? Positivo, sem problema. Não tem problema algum. Receberia ele lá, Araújo? Mas claro, o Tonho é igual filho para mim, rapaz. O Tonho trabalhou comigo muitos anos. O Tonho é de dentro da minha casa, com a minha família, com minha esposa, minhas filhas, meu filho. O Tonho é igual filho para mim. É verdade, isso aí ele sempre falou isso para mim, Araújo, toda a vida. Que bacana, então. Antônio Neto, obrigado. Em breve queremos ter você aqui na bancada do Papa Aparecida. Um abraço, sucesso. Depois você paga o almoço, viu? Depois você paga o almoço. Depois você paga o almoço. Na hora. Eita, aí. Antônio Neto aqui conosco ao vivo, acompanhando o... Se o pessoal dá like, eu bloqueio pra ele ao vivo em tempo real. Fui lá pro DC então, rapaz. Você ia comer sua boia, tá bem, James? É porque você tá pedindo pra ele pagar a boia. Tá no momento certo, né? Meiriane Tomás tá ligada conosco, um grande abraço. Tem mais gente ao vivo aí? O pessoal tá ligado? Tem mais. Também Maria José, Verdade Daniel, o pessoal tá participando. Próximo na tela então, vamos lá. Já estamos finalizando o 9h42. Sistema Brasileiro de Televisão. Quero saber, nós estamos perguntando aqui, semana passada foi Record, dias atrás a Globo e hoje é SBT. Like pro SBT. Dá like pro SBT. E aí, Daniel? Like. Araújo. Like. Marcelo. Like. Like então. Próximo na tela. Leandro Vilela. E aí, Marcelo? Like. Tem nada que desabone a conduta dele. Tô ao vivo aqui, meu querido. Like. Inclusive, tem uma entrevista do Vetter, deputado Vetter, falou mais cedo para o Mais Goiás que, abre aspas, sobre um acordo de 60 dias para o prefeito Vilmar Mariano viabilizar sua candidatura. Abre aspas para o deputado Vetter. Isso não existe. Não existe prazo, existe trabalho. É todo mundo pegar no braço do Vilmar e ganhar as eleições. Então, é um recado pro Mabel? O que o Leandro tá fazendo lá então, ué? O Leandro tem que voltar pra Jataí. Gustavo também, pro Gustavo? Será que é recado? É mais uma declaração que vai. O Araújo tá no partido do prefeito. Encontro. Você sabe, teve acordo ou não, Araújo? Eu não sei desse acordo, não, sabe? Eu sei do acordo que tem pra eleger o Vilmar, sabe? E é nesse propósito que eu estou imbuído. Tenho certeza que Gustavo, Davi Mendanha, Antônio Neto, Vete, todos nós estamos imbuídos dessa mesma responsabilidade de eleger o Vilmar e continuar contribuindo com o crescimento da cidade de Aparecida de Goiânia. Esse acordo aí, eles estão fazendo entre eles, só que está esquecendo de fazer um acordo com quem de fato manda, que é o povo. O povo não quer Vilmar Mariano. O povo já decidiu. O povo Vilmar Mariano está associado demais com Rogério Cruz. Então, dificilmente vai ter não, muita não dificuldade. Não fala isso do Rogério Cruz, que o Rogério Cruz dá conta de fazer um pouquinho de gestão. Não dá conta nem. O Rogério Cruz é muito melhor do que o Vilmar. Interessante que o deputado Glaustin já disse da existência de acordo. O Mabel disse sobre a existência de acordo. Alguém está desconversando, alguém. O Sandro Mabel também dificilmente vai começar a ter uma crescente em Goiânia. Todo mundo sabe disso. Provavelmente vai ser fritado em Goiânia. Quem está guardando lá de braços abertos é o presidente da Alego, Bruno Peixoto. Um cara, eu acho dificilmente alguém sabe articular bem igual o Bruno Peixoto. Então, se o Sandro Mabel não começar a crescer, ele também vai sair do paro, entra o próximo da fila. É assim com o governador, não tem onda. Tem que ter número. Se não crescer, tá fora. É igual o Vilmar, que é Aparecida. Não vai crescer. O Sandro Mabel, inclusive, entrou em rota de colisão com o Vanderlan. Na última semana. Deu mesmo uma declaração público, completamente ridícula em relação a Ana Paula Rezende. Aquela declaração ridícula. Foi ridícula. Ridícula. Ele já chegou. Falar que ela pode ser um ótimo nome pra vice porque o marido dela é gestor. Isso é ridículo. Ele errou nessa palavra. Ele falou mal do Vilmar Mariano. Foi... Desculpa a expressão, ele não teve sabedoria para falar do Vilmar e da Ana Paula de cara. Foi. Ele pensou, eu vou fazer um marketing mesmo falando mal, vai falar de mim. Não deu certo. Não deu certo. Pesquisa tá atrás do Rogério Cruz.
Esse é o detalhe. Até o momento ele se mostrou inábil, né? Ele criou muitas arestas para continuidade. Ele vai ter que aparar. E quem não fez pré-campanha tá em primeiro lugar, que é o Gustavo Gayer. Não fez pré-campanha, não saiu gritando. Essa forçação de barra pro PL retirar a candidatura, sem contrapartida. Como que você lidera as pesquisas e retira a candidatura para apoiar um que está em último? Não faz sentido, que conta é essa? É verdade. É uma conta fora de lógica. A mesma coisa é o Mabel forçar a barra pro Vanderlan retirar a candidatura e apoiar ele. O Vanderlan lidera junto com o Gayer, empatar tecnicamente. E o Mabel está com 5 pontos, 6 pontos lá, à frente apenas do Matheus Ribeiro, do PSDB. Então é muito esdrúxulo essa estratégia. A pessoa tem que construir de dentro de casa. Para você tentar bater na porta do vizinho, você tem que arrumar sua casa primeiro. Ele tem que pacificar com Bruno Peixoto, com Romário Policarpo, chamar o Vanderlan, conversar com os vereadores da base, pacificar o MDB e juntar todo mundo. Agora, partir para a casa do vizinho com a sua cozinha bagunçada não faz sentido. Leandro Vilela, então, ganha o like de Marcelo Mendes Araújo. Dá like ou bloqueia para Leandro Vilela? Like, sim. Like pra ele. Pra ele também. E aí, Daniel? Like, é um cara do bem, gente fina demais. Jamie Vasconcelos. Dou like pro Leandro Vilela, já foi deputado federal, trouxe muito recurso também pra Aparecida. Like pra ele. Próximo na tela, Caio, manda ver. 9h47, ao vivo, professor Alcides. Aí o pastor Efes tá lá de olho, viu? Tá lá de olho, na foto ali. Tá lá antenado. Daniel Rodrigues, dá like ou bloqueia para o professor Alcides? Rapaz, aqui ó. Ixi, vai ter até coração. Meu prefeito, vai ganhar a eleição. Melhor deputado da história que a Aparecida já teve, né? E vai ser o melhor prefeito da história de Aparecida, vocês podem ter certeza disso. É like, Aparecida Araújo, pra frente. Araújo, dá like ou bloqueia para o professor Alcides? Like, professor Alcides. Um político muito competente, capaz, tem trabalhado muito pela cidade de Aparecida de Goiânia e muito pelo estado como um todo, sabe? Então não poderia, seria injusto eu não desse like pra ele. Mas... Se o senhor fosse chamado para ser secretário, o professor Alcides fosse prefeito, o senhor aceitaria o convite? Aí teria que analisar, isso é coisa, questão de momento, né? Tem que ver. Eu vou ser vereador, então não sei, talvez, não sei, teria que analisar. Mas é um homem competente, é um homem competente, é um cara capaz e é um homem que tem feito muito pela cidade de Aparecida de Goiânia, né? Eu não sei se ganhei a eleição, tenho minhas dúvidas, falei pra ele, né? E tem a minha razão e a justificativa pra isso, né? Mas é uma pessoa excelente, um político de primeira grandeza. E aí, Marcelo? Like, é trabalhador, dedicado, tem honrado seus compromissos com o município de Aparecida de Goiânia, enviando emendas, trabalhando em prol do município, sem deixar, mesmo sendo pré-candidato, não tem deixado o trabalho em Brasília, tem sido atuante. Eu dou like por ser responsável com os votos e com o mandato. Próximo na tela, próximo. Todo mundo falou? Ele. Só faltou o Jamie. Toda vez eu esqueço o Jamie, gente. Deixa de fora. É de casa, né? Porque é de casa, sabe? A avaliação dele, vereador Araújo, é semanal, né? Então, essa semana, Jamie. Você dá like ou bloqueia para o professor Alcides? Like para um deputado federal que trouxe muitos recursos para a Aparecida de Goiânia. Tá liderando as pesquisas, né? Ele tá enxergando de longe do retrovisor, Vilmar Mariano, que é atual prefeito, está com a máquina. Professor Alcides, hoje é um dos melhores deputados federais do estado de Goiás, né? Então é esse destaque, está crescendo muito a cada dia, desenvolvendo, conversando, trazendo pessoas de peso para a sua campanha. E tem isso, a tendência é crescimento ali, o professor Alcides. Like para ele, Lucas Alves. 9h50, já em reta final, os últimos na tela. Próximo, manda ver, Vilmar Mariano, Daniel Rodrigues, dá like ou bloqueia para ele? Macedo foi muito melhor, viu? Tá bloqueado, pior prefeito que a Aparecida já teve. E aí, Marcelo Mendes? Bloqueio porque os problemas continuam. Eu já vi inauguração de obra com show, lançamento nunca na minha vida. Jamie Vasconcelos. Por mais de 8 horas, pessoas esperando ali no, na UPA improvisada do Buriti Sereno. Gente, você imagina, você
quase todo mundo aqui é pai. Você com uma criança doente, ali num processo de calamidade, sentindo dores, esperar 8 horas para ser atendida. Por que que o Vilmar Mariano não chamou o Sandro Mabel para visitar uma UPA? O HMAP nem é de Aparecida. A HMAP é regulado, atende o estado de Goiás inteiro. Por que que não chamou ele para ir lá no CAIS Nova Era, lá na UPA Brasicom? A verdadeira realidade da saúde de Aparecida está ali. Onde você vai ser atendido, você tem que esperar 8 horas. Isso é cuidar do povo aparecidense? O centro de especialidades também, né? É lá, a UPA Buriti Serena está lá no centro de especialidades. Eu acabei de passar lá, agora, nesse exato momento, lotada, não tem uma solução, um planejamento. A culpa é do Rogério Cruz, né? Só joga em cima do Rogério Cruz. Mas se tiver planejamento, que nós estávamos falando aqui, todo ano vai ter mato, todo ano vai ter o asfalto, vai ter chuva. Mas precisa ter uma organização e gestão de planejamento. É o que nós estamos fazendo, e o povo que sofre, infelizmente. Mais de 100 crianças estão esperando para ser atendidas ali. Gente, isso na Constituição brasileira, o básico é a educação, básico é a saúde. E isso aqui em Aparecida, o prefeito não está conseguindo dar dignidade para você, aparecidense. 9h52, vereador Araújo, dá like ou bloqueio para Vilmar Mariano? Dou like para ele também. E dou like justamente pela saúde. Hoje, a saúde de Aparecida de Goiânia tem defeitos, tem problemas gravíssimos, sabe? Mas é uma das melhores saúdes do estado de Goiás, é Aparecida de Goiânia, sabe? Que, inclusive, não atende só a população de Aparecida de Goiânia, atende a população de outra cidade, como falou o James, sabe? Através do HMAP, mas não é através do HMAP, não. Das próprias UBSs e CAIS, atende muita gente. É, de outras cidades, você veja, no Colina Azul tem em torno de 400 atendimentos dia, sabe? Grande parte desses atendimentos são de outra cidade. Educação cresceu com o Maguito, cresceu com o Gustavo, começou com o Ademir, cresceu muito com o Ademir. Então, assim, eu não teria nenhum motivo de estar trabalhando muito, tenho certeza que vai fazer muito ainda pela cidade de Aparecida de Goiânia, o Vilmar Mariano. Lucas, eu não sei porque o Araújo está falando, eu fui no na UPA lá do... É um CAIS lá no Colina Azul, uma pessoa estava internada no corredor. Isso é dar parabéns para uma saúde digna. São situações pontuais, todo lugar tem situações pontuais. Pontual que acontece todo dia, né, Geraldo? Isso não é uma coisa, uma constante, não. Em todo lugar tem situações, tem problema. Eu falei para você que a cidade de Aparecida de Goiânia tem muitos problemas também, inclusive na saúde, na educação. Mas também quantas crianças estão fora da sala de aula? Então, é pontual, outro sim. Acabou de inaugurar. Não é só em Aparecida. Olha aqui, vamos lá. Então, tá falando que é pontual. Acabou de inaugurar, quero parabenizar o prefeito Vilmar Mariano pela maternidade, sim, do Hospital Garavello. Só qual que é o detalhe? Eu te mostro aqui uma reclamação. O senhor está falando que é pontual. A pessoa vai lá, ganha o neném, tranquilinho, bonitinho. Só qual que é o detalhe? O problema é que está chegando 23 horas, quase meia-noite, chegando a comida. Uma pessoa que acabou de ser operada ali, uma cesárea, esperar uma alimentação quase meia-noite e não pode trazer de casa. Gente, isso é um absurdo que está acontecendo. Olha, é falta de planejamento. Olha, acabou de inaugurar. Já é a quarta refeição. Que dá o café. Então o almoço é quase 3 horas da tarde. 3 horas da tarde dá lanche. Aí janta e mais tarde dá até o pernoite, que dá aquela... Mas não é o almoço e o jantar. Eu respeito demais o Araújo, gente. Mas a saúde Aparecida, ela está passando da UTI há muito tempo. Olha, minha mãe é diabetes. Minha mãe foi fazer recentemente agora uma consulta no Caio Culinário. Lá não tinha lá aquele negocinho para migrar de glicose, gente. Não tem. Ali, na UBS do Colina Azul, é vergonhoso. Não, mas você vai nessa farmácia aí, essa farmácia de alto custo aí, não tem fraldas. Você tá entendendo? Não tem insulina, Araújo. Araújo, mas eu tô falando, é muito sério, como o senhor é o vereador e de fato a gente tem que analisar, é isso que tá acontecendo com um problema lá com a empresa que está fornecendo alimentação. Isso é muito sério. Tá, acabou de inaugurar, existe um planejamento. O senhor disse que existe esse planejamento. Tá errado. Se tá errado, a gente precisa analisar.
O senhor é agente público, só é um vereador que precisa analisar isso, porque é o povo que está sofrendo. É um recurso de imposto do povo que está chegando errado, mal planejado. Então o que acontece? Essa é uma denúncia que a gente precisa analisar para consertar. Não é para dar vangloriar vereador A ou B, não. Quem está sofrendo é a mamãe que está lá ali dando a luz para o seu filho e impossibilitada de comer. E não pode trazer de fora. Isso é sério. Isso é muito sério. Essa denúncia precisa analisar. Já passei por superintendente. O senhor, como agente público, só não quero glória para ninguém. Isso a gente não precisa ganhar notoriedade nisso para ganhar voto, porque nós estamos falando de dignidade humana. Agora, se isso persistir, estiver acontecendo, que aconteceu e falou no Instagram do Aparecida 24 horas, isso precisa ser analisado para não acontecer com outras mamães. Precisa ser averiguado, é verdade, sabe? Eu concordo plenamente que precisa ser averiguado. Agora, o fato de ter uma situação pontual, que eu entendo assim, não quer dizer que um gestor não tenha qualidades. Pode acontecer uma situação numa gestão e ela numa situação grave, como essa condição que você está levantando, e o cara pode ser um bom gestor. Dentro de uma boa gestão pode ter um problema que desagrada, que promove desconforto para muita gente. Isso é coisa natural também. Então, se acontecer uma superlotação hoje, amanhã acontecer novamente, no terceiro dia acontecer de novo, esse cara é um bom gestor, na sua opinião? Depende, né? Depende, porque você tem... No Colina Azul, por exemplo, nós temos uma UBS e um CAIS que funcionam um na frente do outro, que bondosamente o Gustavo ia fechar o CAIS lá, o Gustavo não permitiu, juntamente comigo, conseguimos resolver. Inclusive, estamos construindo lá para ampliar, para receber as ações do CAIS, ampliando a UBS, né? Então, assim, hoje a nossa sociedade, anda muito doente. Anda muito doente, sabe? O que nós inalamos, a culpa é do povo agora, nós ficar doente? É? Agora a culpa é do povo ficar doente? Não é culpa do jeito que você tá falando não aí. Não é culpa do povo, não. Você espera 9 horas para ser atendido. Mas a culpa é do prefeito? 9 horas. Ficar doente? A culpa é dele. É do prefeito a culpa ficar doente? É dele, porque ele é um mau gestor. Ué. Mas, moço, o cara fica doente é lá, o cara tá com febre na cadeira é dele. Lá. A culpa é do prefeito? A culpa é dele. O cara adoeceu. Ele tem que contratar mais médicos. O cara adoeceu do joelho lá. Ele tem que reformar. Ele tem que reformar. Ou o CAIS Nova Era parado, quanto tempo? Ele tem obrigação, Daniel. Ou aquela UPA do Buriti Serena, Araújo. Tá. Foi a placa lá, quanto tempo que era? Tá reformando. Que era pra ter reformado há muito tempo. Vamos ser sinceros. Não, vamos tapar o sol com a peneira. Deixa eu falar uma coisa pra você, Daniel. O hospital de urgência é excelente, lindo, maravilhoso. Ó, Bert Raisson, parabéns. Parabéns ao Gustavo, né, que começou lá tudo, parabéns. Agora é o seguinte, aonde que tá o povo realmente sofrido? Que é lá na UBS, que é lá na UPA, esse povo tá sofrendo, tá sendo castigado todo dia. Vai lá, eu faço um desafio com o senhor. Vambora nas portas das UPA e fala lá que a gente vai. E fala lá que tá bom, Araújo. Eu fala vou. Que o atendimento não, tá bom. Eu vou, deixa eu falar agora pra você. O que ocorre, o orçamento da prefeitura é o mesmo jeito do orçamento da minha casa ou da sua. Tem muita coisa na minha casa que eu gostaria de construir ou de comprar, que eu não dei conta que meu orçamento não alcançou. Vai ter momento que o orçamento da prefeitura também tem limitações. Mas, vereador, entendeu? Quando você está com um arrocho financeiro na sua casa, você corta o supérfluo, não é? Reduz custo. Reduz custo, não é verdade? Eu tento adequar. Mas aqui em Aparecida sobra dinheiro para show, porque tem show todo dia agora. Show de lançamento de obra, que eu nunca vi isso na minha vida. E falta recurso lá na ponta para atender a comunidade, para atender o idoso, atender a população da maneira que precisaria. Então, ou seja, sobra dinheiro para farra, para foguete, e tá faltando para atender lá na ponta, que é o cidadão de bem que chega, às vezes está acamado, está com problema de saúde e não está sendo atendido com a qualidade que precisa. É isso aí, né? Lucas Alves, já tem aí na tela? 10 horas em ponto. Vereador Araújo tem compromisso, né? Eu vou deixá-lo aqui já despedir com os dois últimos aí, enquanto o Caio vai também ali buscando imagens que a produção tá passando aqui. Os dois últimos, o senhor já vai deixar as considerações. Eu quero saber se o senhor vai dar like para Lula e para Bolsonaro. Quero saber se o senhor vai dar like ou vai bloquear os dois. Mostra ele aqui, meu filho. Olha o sorriso do homem aí, ó. Raújo, obrigado por você, meu querido.
Muito obrigado, Lucas. Quero te agradecer aí pelo espaço a mim concedido, pela sua consideração, pela sua amizade. Quero agradecer aqui o Marcelo, grande jornalista. Muito obrigado, Marcelo. Foi muito bom participar desse programa juntamente contigo. Diego, obrigado, irmãozão. Obrigado, meu irmão. Você é o cara, sabe, Diego? Cara bom, sabe? Gosto de você, sabe? Daniel, você sabe da consideração que tem por você, do respeito, da amizade e do sonho, sabe? Que é muito grande ter você junto comigo nessa próxima campanha, sabe? Quero abraçar todos os meninos que estão conosco aqui no estúdio, né? Deixar um abraço bem grande pro Gustavo, pro Davi, pra pastora Tânia. Lucas, conta comigo, cara. Tô lá à disposição. Se eu puder ser útil em alguma coisa, não se acanhe. Conte comigo. Um abraço. Muito obrigado. Calma aí, ué. E o Lula e o Bolsonaro? Dá like ou bloqueia? Ele achou que eu ia esquecer. Dá like ou bloqueia? Bolsonaro, lá. Dá like para os dois. Dá like para os dois. Pros dois. Resolveu tudo. Pros dois. Um abraço. Boa noite para os nossos ouvintes, tá? Que Deus abençoe vocês. Minhas filhas, minha família, meus amigos. E aqueles que não são amigos também. Quero abraçar aqui Tiradentes, todos os nossos amigos de Tiradentes da região. Que Deus abençoe a todos. Boa noite. Um abraço bem grande. Abraço. Obrigado, vereador Araújo, pela presença aqui conosco nos estúdios. Ele, a gente, quando foi ali fazer essa agenda, ele falou: Lucas, 10 horas tem um compromisso. Mas obrigado, vereador, aqui por estar conosco. Antônio Neto tá aí ligado, dizendo: olha, marca um dia aí que eu vou, viu? Quero estar aí junto com vocês. Bacana, bacana. Obrigado, Araújo. Ó, um abraço. Vereador Araújo aqui conosco nos estúdios. Muita gente, doutora Natália Santos, tá lá ligada. Também Nicolas Oliveira desejando boa noite. Maura Souza também boa noite. Gabriela Dias está dizendo: olha, muito triste a situação de Aparecida de Goiânia. Infelizmente, o que vem acontecendo com as pessoas com necessidades especiais, pessoas com deficiência física. Também o Cross está dizendo: o sistema de saúde de Aparecida está internado na UTI, devido estar ruim pela precariedade desta gestão. Coloca para mim as imagens aí, quando a gente estava falando sobre a UPA do Centro de Especialidades, aqui, UPA do Buriti Sereno, que fica no Boa Esperança, né, pessoal em casa, essa aí é a realidade, Jaime Vasconcelos, você que esteve lá, essa é a realidade da UPA. Mostra as outras imagens, olha aí para vocês verem, super lotadas, gente, super lotadas, olha aí, quantas mãezinhas ali aguardando atendimento, gente. Cacete, o Véter tá participando lá do Politeia, acho que a gente bateu neles lá umas 7 vezes. Cacete no Luiz Gama aqui hoje em audiência. Nós estamos... É taca, menino, taca. O pessoal tá ligado. E o Véter tá lá, não sei o que ele tá fazendo, acho que ele foi defender o Vilmar e caiu a audiência lá. É, rapaz. Eu passei mais cedo, vindo pra cá, eu passei na porta do Centro de Especialidades, além do mato lá também tem a mesma situação. Além do mato, em frente lá, tem uma lâmpada queimada na porta do Centro de Especialidades. Sério? É, tem uma lâmpada queimada em cima da pastelaria lá. É, rapaz. Mas tá tudo normal. Tudo normal. E aí, você vai dar like ou bloquear? Luiz Inácio Lula da Silva. Bloqueio. Bloqueia? Por quê? Bloqueio. Mesmo. A mesma argumentação do último programa. Só fica na conversa fiada, falando que está resolvendo assuntos internacionais, virou as costas para o país, terceirizou a administração e conversando muita borracha aí, não está resolvendo nada na vida de ninguém. E Jair Bolsonaro, dá like ou bloqueia para ele? Diferente do programa passado, hoje eu dou like. Ele mostra que alguns apontamentos feitos por ele nos últimos dias têm se concretizado. E o Lula tem contribuído muito para o discurso do Bolsonaro. Tudo que o Bolsonaro tem dito, o Lula tem feito. Então a gente tem que considerar a leitura dele. E vai fazer um ato agora. Recentemente fez um ato, levou uma multidão de pessoas. Lá em São Paulo, lá em, né? São Paulo, e agora vai 21, ser no Rio de Janeiro, né? Praia de Copacabana. Justamente. Lá. Então, você vê que o Lula contribui muito, digamos assim, para a oposição. Ele não ajuda, não se ajuda, não resolve os problemas, virou as costas para o país e mostra que muita gente que o apoiou estava errado. A decisão do voto da maioria ter escolhido o PT novamente. 10 horas e 5 minutos. E aí, Daniel Rodrigues? Qual dos dois?
Lula e Bolsonaro. Lula e Bolsonaro? Isso. Olha, eu vou falar aqui hoje. Hoje eu bloqueio o Lula. Vou falar aqui que tá falando a pessoa que votou no Lula. Deixa bem claro. Eu bloqueei. Você votou no Lula? Votei no Lula e bloqueei. Você arrependeu? Não, hoje eu arrependo. Hoje eu arrependo. Arrependo. Arrependo, claríssimo. Só conversa fiada. Você tá entendendo? Não. Só balera, né? Eu quero a minha picanha. Eu votei que eu queria minha picanha. Tomar minha cervejinha no final de semana. Quero, né? Outra, eu como uma pessoa, um cristão que sou, né? Sempre fui contra aborto e tudo. E na campanha... Saia na tingente, não tem esse negócio de aborto e nada. Nas primeiras pautas que foi pautado pela ministra dele, da mulher, é legalizar o aborto. Não, aí não. É dar tapa na cara do eleitor que votou nele. Entendeu? Então, muito ideológico, muita ideologia, você tá entendendo, e pouco trabalho. Entendeu? E o Brasil não tá crescendo, essa é a verdade. E pro Bolsonaro? Olha, se o Bolsonaro fosse hoje, né, hoje candidato a presidente. Eu falo o seguinte, o Bolsonaro, aquele Bolsonaro que perdeu a eleição nesse tempo agora, se ele tivesse essa conduta que ele tem agora, você tá entendendo? Ele tinha ganhado a eleição. Ele tinha ganhado a eleição. Você tá entendendo? Então, o Bolsonaro hoje eu dou like. Jaime Vasconcelos, dá like ou bloqueia para Luiz Inácio Lula da Silva? Como que você vai dar like, principalmente pro Lula, né, que deixou um rombo agora em 2023 de mais de 200 bilhões de reais? Recebe no país um ditador, onde a inflação lá na Venezuela está mais de 123%. Lula hoje gastou bilhões com viagens e até agora o povo está esperando o resultado na economia, principalmente no comércio exterior. Lula acabou de cortar recursos das universidades federais, recurso da educação básica, o Lula está tirando esses recursos. E cadê o pessoal que fez o L, o pessoal do Amor, o pessoal da UFG fazer protesto com isso? Então, é uma hipocrisia gigante desse governo. Não tem como. Você voltou vários tipos de impostos, voltou os sindicatos, né, aumentou a inflação, grandes problemas, taxou a Shopee, várias... Fala que é um governo pro pobre, mas está taxando o principal... que é o menos, o cara que tem necessidades ali, a minoria que ele sempre fala. Então não tem como um governo que aumenta a máquina pública, incha a máquina pública, tinha 22 ministérios, hoje tem 37 ministérios e está entregando a cada dia rombo. Não vou nem contar o veto que de fato ele está querendo dar liberdade para bandido. Você sabe, se esse bandido sair da cadeia, pode matar o seu filho que está aí do outro lado. Essa é a conduta do atual presidente da República. Eu bloqueio, excluo da minha rede social para mim nem ver a cara dele. Jair Bolsonaro, você dá like ou bloqueia, Jaime? Aí nós estamos falando de duas esferas totalmente diferentes, né? O Bolsonaro enxugou a máquina pública, fez o ministério totalmente... Os ministérios totalmente técnicos, né, conseguiu organizá-la, mandar principalmente água para o Nordeste, várias pautas em defesa da família, dos princípios conservadores. Então, de fato, Bolsonaro trouxe para mim e para a maioria dos brasileiros, a partir de 2018, o patriotismo, o hino nacional. Hoje eu vejo minha filha cantando o hino nacional, o hino da bandeira. Então, esses valores que o Bolsonaro nos trouxe, principalmente esse aparelhozinho aqui que libertou muitas pessoas. Ah não, mas quem vota no Bolsonaro é o cara rico. Vê a votação do Bolsonaro no Madirmano. Vê a votação dele lá, mas não é poder aquisitivo, é o cara ter um celular que ele foi liberto da Rede Globo, que a Rede Globo que decidia que era presidente da República. Através do celular, o cara tem um entendimento e o conhecimento liberta as pessoas. Então, dou like para Jair Messias Bolsonaro. 10 horas e 10 minutos, pessoal participando lá no canal do YouTube. Olha, o povo não pode ficar doente, o prefeito está ocupado com as festas. O Lucas Mota está lá ligado, participando. Também Esther Caroline está lá dizendo que o atendimento das unidades de saúde é horrível em Aparecida. O pessoal tá lá também participando. O Gilvan tá dizendo, olha, ele perderia de novo para o Lula. O Gilvan Pereira tá dizendo aí sobre Jair Bolsonaro, né? É a participação do nosso pessoal. Gente, olha, coloca as imagens aí lá do evento. Gustavo Mendanha, lá, ó.
Vilmar Mariano e Leandro Vilela, lá no lançamento das obras ali do Rosa dos Ventos. A gente comentou aqui agora há pouco, produção já trazendo as imagens, a gente mostrando Gustavo ali com aquele sorrisão. É. Sem graça o sorriso do Gustavo lá, ó, amarelo. Parece que ele queria estar ali, não queria estar ali, ou, que, Marcelo? Parece que estava dançando com a irmã, né? E aí o Leandro Vilela discursou, viu? O Leandro discursou, o Gustavo discursou. Leandro discursou. Disseram, falaram muito sobre Maguito. É, rapaz. Muito sobre vamos Maguito. Ver que vai vamos ver o que vai acontecendo. Frigideira ligada, né, gente? É, daqui pra lá, viu? Vamos ver o que vai acontecer. Não, mas tudo normal, tudo normal. Ele tá fazendo um trabalho do Detran no lançamento. Araújo tava falando sério, é tudo normal. Tudo normal. Mas o Araújo falou aqui, por isso que eu falei pra você, gente. Eu pensei que o Araújo ia ser vice. Olha aqui, ó. Parece que bloqueou. Santo, que conversa é essa? Tirou você do grupo de WhatsApp, o povo tá bravo, como assim? Estamos ao vivo, viu? Estamos ao vivo, tá? Eu esqueci de falar, daí pra ver se você fala. Boa noite pra todo mundo aí que tá... Vereador Sandro Oliveira, tiraram você do grupo de WhatsApp de um povo lá da população do Serra Dourada 2, é isso? Exatamente, irmão. Na verdade, o que acontece? Eu moro na Vila Oliveira, mas eu nunca fui um cara muito barrista, né? Então a gente sempre atua também em vários outros bairros e o setor Serra Dourada é um setor que eu tenho um trabalho muito grande ali. A gente realiza as festinhas das crianças... A gente também faz vários trabalhos, ações ali sociais, então acaba que a gente tem um vínculo muito grande com a população. E eu sou um cara que eu sou muito de rodar pela cidade, estar nas casas das pessoas, conversando, gosto de fazer muitas visitas. E aí esse grupo era um grupo onde a gente estava ali para ouvir a população, ver as solicitações, as reclamações, e ao mesmo tempo também dar as prestações de contas do serviço feito ali naquela região. E aí o administrador do grupo, ele decidiu ser candidato a vereador. Entendi. E aí, inclusive até a pessoa até ligada, a minha pessoa também, fazia parte do meu grupo, aí resolveu ser candidato. E aí tá aí tudo bem, tranquilo, né? A gente não tem que ofuscar ou ser uma pedra no caminho do sonho de uma pessoa. Mas aí ele me removeu do grupo, e aí isso aí gerou uma revolta grande com os moradores, porque os moradores também... ficaram chateados, até porque acho que não tinha essa necessidade de me remover do grupo ali, acho que não é dessa forma que a gente constrói um projeto brilhante, né? Sandro, você tá no MDB, é isso? Exatamente, hoje eu pertenço à sigla, James, do MDB, quem tá lá, continuou? Alguém teve alguma alteração no MDB lá, ou tá, é os mesmos que estavam? Entrou agora, recentemente, a pastora Luciene e o Hilário, né? O Hilário também se filiou agora, nos apagar das luzes agora, ontem inclusive, né? Mas a chapa lá, ela é composta pelo vereador Gilson Meu Povo, vereador Edinho, vereador Fábio Ideal, vereador Hans Miller, Rosildo, Hilário, Almeidinha, Ataídes Neguin, Ribamar, vereador Johnny Neri, Rogério Almeida e eu. Você tá feliz no MDB? James, eu tô tranquilo, confesso pra você que eu tô tranquilo. As pessoas falam, Sandro, mas você não acha que a chapa do MDB ficou pesada? Eu falei, olha, primeiro que hoje a chapa mais pesada de Apatigônia chama-se União Brasil. Eu acho que quem tem que estar preocupado é quem tá no União Brasil, que ali realmente ficou algo, né, muito extremo. Agora, o MDB é um partido que, com essa vinda do Hilário, ele automaticamente abre a sexta vaga. Então, nós temos hoje a possibilidade de fazer 5 direto e fazer o sexto pela sobra. Ele abre essa vaga vindo com a pastora Luciene. Então, ou seja, eu sou um cara, James, que eu dediquei muito no meu primeiro mandato, trabalhei muito, apostei muito no meu trabalho. Então eu sempre trabalhei para não vir com pouco voto. Eu sempre falei para as pessoas isso aí, nunca escondi para ninguém, olha, vou trabalhar para não vir com menos de 2.500 votos. Então, se eu faço um trabalho para não vir com menos de 2.500 votos, se eu não acreditar no meu trabalho, então não adianta eu querer disputar em outro partido. Então, isso foi o que me convenceu eu poder estar indo para o MDB, porque eu já era algo que eu estava trabalhando e cabe dentro da minha planilha de votos, né? Boa sorte, Sandro Oliveira. Obrigado pela participação aqui ao vivo. Ao vivo é assim, já gente, liga e pronto. Obrigado, meu irmão. Eu agradeço aí, mando um abraço pro Lucas, viu? Um abraço, Andrão. Tá aqui o Marcelo, jornalista Marcelo, e também o Daniel
lá do Colina, né? Tava aqui também o Araújo, mas o Araújo acabou de sair. Abraço, meu irmão. Deus abençoe. Deus abençoe. Manda um abraço pro Daniel, o Marcelão. Marcelão, grande repórter. Porra, o Marcelão do Jornal 365, né? Até isso, hoje, né? Ou não? Isso mesmo. Bacana. Daniel do Colina, abraço, vereador. Olha o fundo de reportagem. Daniel do Colina deve declarar apoio à Sandra Oliveira amanhã. Fundo de reportagem. Já tá indo atrás do meu povo tudo, rapaz. Você tá indo atrás do povo dele. Um abraço, Santo, com Deus. Abraço, Santo. Um abraço, vereador. Daniel, obrigado pela participação. Volte sempre aqui à bancada do Papo Aberto. Foi muito bacana ter você aqui conosco hoje no programa. Obrigado, Lucas. Obrigado aqui, o Vasconcelo. Vai ser um dos mais bem votados do PL. Amém, né? Receba. Obrigado, Marcelo, a todos que estão aqui, né? Aqui é o Paulo Lica, né? Ao D'Angelo, que vem me acompanhando, o Matheus, que tá por aqui também. Aqui também a minha companheira aí, futura esposa, Thaís, que vem me acompanhando hoje. Um abraço a todos, amigos. E os amigos do Mobiliza também, né? Que hoje a gente quase não falou, praticamente a gente não falou de partido, né? Mas na próxima vez a gente vem falar aqui do Mobiliza. Partido aí que tá junto com o professor Alcides. E a gente vai fazer aí dois vereadores, com certeza. Marcelo Mendes, obrigado, meu querido, pela participação. Volte sempre. O pessoal em casa às vezes não estranha, mas nós estamos em um novo formato, né? Nós teremos vários jornalistas aqui conosco na bancada esses dias. Nós tivemos aí na semana passada o nosso amigo Rafael Souza, lá do G5 News. Paulo Lica esteve aqui também esses dias. O Marcelo Mendes também. Estamos aguardando, viu, Paulo? Depois você grava para mim e manda esse corte aqui. Eu quero mandar para o Daniel, pra depois ele falar que a gente não está chamando ele ao vivo aqui, viu, Daniel? Né, Marcelo? É o Daniel do Notícias, do né? Do Notícias Goiás, Vinícius Portugal. O microfone está sempre ligado, o espaço sempre aberto aqui no programa, viu? Obrigado, meu querido Marcelo Mendes, do Goiás 365. Prazer. Obrigado, Lucas, pelo convite. Estou à disposição. Prazer, você está conhecendo ele agora. Prazer tê-lo aqui conosco. Ah, não, né, Danja? Aí não dou conta, né? Muito obrigado pelo convite. Obrigado, Jamie, obrigado, pelo convite. É sempre bom participar do bate-papo. Descontraído, sério e descontraído ao mesmo tempo, que a gente consegue discutir e abordar os assuntos aqui com leveza e sempre com muito respeito. Obrigado ao Daniel pela participação, pela deferência. Parabéns aí por ter assumido a presidência do PSD, do Mobiliza, né? Do Mobiliza. Eu até queria fazer uma pergunta para ele, mas não sei se o tempo é suficiente para a respeito dos bastidores do Mobiliza. E agradeço também a participação de todos que estão aqui no estúdio nos acompanhando nessa noite. Obrigado também ao vereador que já saiu, o vereador Araújo. E estou à disposição. Sempre que houver a possibilidade, eu estou pronto a contribuir. Um abraço a vocês. Obrigado, Marcelo Mendes, jornalista, aqui conosco. O pessoal não vai embora, viu? O pessoal tá lá ligado, viu? Esse programa é bom, mas tem muito bagre ensaboado. Sabe quem tá falando isso? Ronaldo Coelho. Rapaz. Bacana. Jamie Vasconcelos, obrigado pela participação. Mas também vai acontecer um evento amanhã, Jamie, aqui em Aparecida de Goiânia. Conta pra gente. Vai acontecer amanhã um marco aqui na cidade de Aparecida, né? Aparecida sempre foi vermelha, tinha traços esquerdistas aqui na cidade, muitos anos tomando conta aqui da cidade de Aparecida. Agora está nascendo uma esperança. Amanhã nós vamos dar o pontapé no primeiro encontro conservador de Aparecida de Goiânia. Vamos estar aqui, vai ter vários palestrantes, vai ter o Wilder Moraes, senador da República, Fred Rodrigues, né, que será anunciado pré-candidato a vice na chapa de Gustavo Gayer, professora Alcides, pré-candidata a prefeito, Gustavo Gayer, deputado federal, considerado pelo ranking dos políticos como o melhor deputado federal de Goiás e pré-candidato a prefeito de Goiânia, liderando as pesquisas sem sair na rua, sem falar nada. E eu, Jamie Vasconcelos, pré-candidato a vereador de Aparecida, lá no Recanto Shalom, aqui no Monte Serra. Te espero lá, 19 horas e 30 minutos, para a gente falar de política e que importa, principalmente do futuro dos nossos filhos. Nós vamos falar muito sobre isso lá.
é o que a esquerda quer pegar, sequestrar os corações dos nossos filhos. Nós vamos falar muito sobre conservadorismo lá nesse evento. E quero mandar um grande abraço para a Creuza. Creuza está fazendo aniversário hoje. Coloca a Creuza na tela aí, cara. Ela é da educação, concursada, e sempre está ativa aqui acompanhando o Papo Aparecida. Nessas horas deve estar comendo uma carne lá na casa dela. Que Deus possa abençoar você, sua vida, te dar muitos anos de vida, viu? Parabéns, Deus abençoe Creuza pelo seu aniversário. Creuza Lago, Lucas Alves. Agradecer aqui também o Thiago Pereira, que está comigo aqui também acompanhando, Thiago Novinho, né, o Paulo, todo mundo aí nos acompanhando, o D'Angelo, todo mundo aqui. O D'Angelo não tá me acompanhando, ele está aqui, tá? Senão vai ter ciúmes. Não, Daniel. Ciúmes! Então, vai ter confusão, né, cadê o meu presidente do PL? Já saiu, né? PL jovem. Um abraço para todo mundo, para sua futura esposa. Isso. Sua futura esposa? Thaís. É? Vai casar quando? Foi de eleição, né? Foi de eleição. Comemorar a vitória pro Salsidas. Meu padre de casamento, demais. Prefeitão. Olha aí. Cadê o nosso amigo Paulo Lica? Tá acompanhando o Paulo Lica também, né? Diogão, você tá na reportagem também? Tá no 12, na comunicação, acompanhando o homem, aprendendo com ele? Tá, não? Um abraço para vocês. Ah, é? Marcelo. Eu quase que eu falo Marcelo Marques. Você parece o Marcelo Marques, ixi, né, filho? Ixi, rapaz, aí, ó. Parece o Marcelo Marques. Você canta, parece? Não? Você canta, não? Tem a música aí, não? Deixa eu fluir, não, aqui no YouTube. Vou te mostrar aqui, rapaz. Põe aí no YouTube, deixa fluir. Você tá ouvindo Marcelo Marques? Ué. O cara de direito, o velho tinha um carreiro pardinho, rapaz. Tu não louco. Mas você conhece o Marcelo Marques? Da estrada, esse povo. O Marcelo Marques. Você ouvindo o Marcelo Marques, você vai fazer igual você. Tava na treva com o PT e veio pra luz. Daqui um dia você tá vendo nem Mato Grosso. Né, ô D'Angelo? Tá assistindo nem Mato Grosso. Tá ouvindo nem Mato Grosso. Se ele ouviu o Marcelo Marques, ele tava na treva com o PT. Ele veio pra luz. Né? Agora ele tá comendo picanha de abóbora. Picanha de abóbora. Não gosto de abóbora. Ele tá esperando a picanha dele até hoje. Marcelo Marques, o cara vai colocar lá na tela. Tá na tela. Parece, rapaz. Cantor Marcelo Marques. Parece demais, rapaz. Eu falei Marcelo, ia falar Marcelo Marques. Colocou aí, Caio? Pegou? Tá aí na tela. Vai colocar. Se você souber pelo menos cantar igual ele e ganhar as visualizações. Olha aí a cara! Olha aí. É a cara dele. Volta pro Marcelo Mendes. O jornalista aqui, meu filho. Volta pro Marcelo Mendes. É a mesma coisa, ó. Ele chega e fez assim, ó. Ele chega. Ele piscou, você viu? É. Ó, o Ronaldo tá falando, Daniel vai casar, o Felipe Cortez vai ficar com ciúmes. Ixi, Maria. Você é meu padrinho aí. Felipe Cortez. Verdade, na verdade, ele que tá com ciúmes, sabe? Sério. É ele que tá com ciúmes, Ronaldo. Ei, Ronaldo. Obrigado, viu, Daniel? Obrigado, eu. Rodrigues, grande liderança. Diz ele que está com o Felipe Cortez, né? Mas nós estamos aí na espera. De ter, eu vi aí, né, Daniel? De ter mais votos. Somando para o partido aí. Claro, não? Muito importante. Lógico. O partido e para nós também, lógico, né? Muito importante. Obrigado, Lucas, todo mundo. Um abraço. Deus abençoe você. Obrigado, Jamie. Obrigado a você em casa que está aí ligado conosco. O pessoal não vai embora, viu? Que bacana ver você aí do outro lado acompanhando o nosso programa de hoje. Nós vamos terminando com os nossos amigos apoiadores. O Caio coloca ali na tela pra gente estar falando deles rapidão. Supermercado Servilá, aqui em Aparecida de Goiânia, em região metropolitana, com várias lojas para melhor te atender. Também agradecer a Casa de Carnes e Mercearia Maranhão, agradecer a Talpa E-Commerce, também agradecer a Panuti Padaria aqui na Avenida 8, no Jardim Tiradentes, e também o Bazar do Professor Alcides. Tudo que você precisa, você encontra lá. Escritório, papelaria, material esportivo, tudo isso e muito mais. É só você ir lá no Bazar do Professor Alcides, no Garavelo, Vila Brasília e Cidade Livre, tá bom? Um abraço, quarta-feira que vem nós estamos de volta. Obrigado a todo o pessoal aqui. Vou fazer menção, todo mundo já falou, mas agradecer a todos que estão aqui nos estúdios. Quarta-feira que vem nós estamos de volta com muito mais da política de Aparecida de Goiânia. Um abraço, até lá, tchau, tchau. Que isso?